Tá, agora tá saindo meu áudio. Bom, agora tamo ao vivo. E aí, galera, sejam bem-vindos a mais uma live aqui do canal, no qual a gente vai fazer a leitura aqui, seguindo com essa leitura, de Unitaring, né? Próximo arco de Sword Art Online. Dessa vez, iremos fazer a leitura do volume 23, que é a segunda parte do Unitaring, né? Esse arco que tá seguindo agora até o volume 27. A gente já fez a leitura do volume 21, caso você não tenha visto. Então, recomendo você ver as lives do volume 21. E agora, irmos agora para esse novo volume, que é o volume 23, que já começa com uma coisa em primeira pessoa da Sinon. Então, eu tô muito curioso para ver para onde esse volume vai. E iremos seguir nossas leituras. Lembrando que eu também faço live na Twitch. Então, caso você queira ver eu lendo Progressive ou vendo outros tipos de volume, ou vendo anime mesmo, recomendo você seguir lá. Eu vou estar deixando o link aí na descrição. Eu acho que tá na descrição. Se não tiver, eu vou colocar aí no chat pra vocês, beleza? Fala aí, Luan, beleza, mano? Calma aí, deixa eu só deixar o link da Twitch aí pra vocês seguirem lá, velho. Você já teve algum contato com esse volume? Nenhum. Eu não faço ideia do que me aguarda. Esse volume eu não sei de absolutamente nada, cara. Aí, ó. Tá aí o link da Twitch nos comentários. E eu peço para que todo mundo que for chegar aí na live dá essa ajudada monstra, compartilhando no Twitter e nos lugares pra gente fazer essa leitura junto, beleza? Eu não tive nenhum contato com esse volume, Luan. Não faço ideia do que acontece. Mas enfim, vamos lá? Caralho, na hora começou a tocar música de sal. Olha que maluquice. Enfim, vamos indo. Se a música estiver muito alta, vocês falam. Se o bot estiver meio bugado, vocês falam, beleza? Isso é bem da hora, aproveite bem. Valeu, mano. De verdade. E é isso, divulguei lá no Twitter. Caso vocês possam dar uma força também. Tamo junto, vamos lá. Vamos esperar o bot carregar. Sede. Ah, é. E adendo. Nessas lives, pra poupar minha garganta, diferente das lives que eu faço lendo outras coisas lá na Twitch, eu não leio, beleza? Eu deixo o bot lendo. Até porque a Sword Art Online, né? Eu acho que eu posso deixar uma IA lendo pra mim. E aí eu dou comentários do que eu tô achando, beleza? É um jeito até mais fácil de concluir a leitura, assim. Porque o bot é linear, né? Ele não cansa a garganta. Eu canso. Enfim, vamos lá. Sede. A sensação de sede era tão realista que era difícil acreditar que era apenas uma simulação criada pelo Amusseri. A língua perdia a umidade e a garganta doía a cada respiração. Isso a fez se perguntar se seu corpo biológico, descansando em sua cama no mundo real, estava sofrendo de desidratação. Eu gostaria de poder sair e beber um copo inteiro de água gelada, ela pensou. Mas neste mundo misterioso, anel unital, seu avatar não desapareceria enquanto ela estivesse fora. Seu medidor de sede pararia, mas se ela se desconectasse, bebesse água e se conectasse novamente, o medidor ainda estaria esgotado. E agora que o período de carência havia terminado, se ela morresse uma vez em UR, ela nunca poderia fazer login novamente. Potencialmente, ela poderia perder seu personagem e todos os seus itens. Essa era a única coisa que ela precisava evitar. E foi por isso que Shinozada, também conhecido como Sinon, estava correndo desesperadamente através do deserto árido em busca de água para matar sua sede virtual. Nossa, ela tá no deserto.
Correr fazia o medidor de sede esgotar mais rapidamente, mas caminhar também não a levaria lá mais rápido. Ela só tinha que confiar que se corresse longe o suficiente, encontraria uma fonte de água antes que seu TP chegasse a zero. O deserto era muito plano no geral, mas cerca de meia milha à frente, havia uma pequena pedra com o que pareciam plantas crescendo ao longo de sua silhueta. Se não houvesse água por lá, ela estaria sem ideias. Sério, como eu poderia me deixar ficar presa nessa situação? Sua voz estava rouca em sua garganta seca. Sinon estalou a língua, pensando nos erros de julgamento que a trouxeram até aqui. 6 horas antes, às 4h50 da tarde no domingo, 27 de setembro de 2026. Sinon estava logado no Vrmor Prep Gangale Online GGO, mergulhando em uma masmorra de alto nível e cultivando inimigos mecânicos para obter raros quedas de metal. Desde que fez uma conta para Alephen Online, Alô, o território de origem de seus amigos, ela passou mais tempo jogando lá. Mas Sinon não tinha nenhuma intenção de desistir GGO. A única arma que ela já usou que era realmente uma parte dela era a Hecate II, e ela pretendia ganhar o próximo torneio do Bullet of Ballets inteiramente por conta própria. Seu solo de cultivo de metal foi para que ela pudesse personalizar o Hecate e evitar a atenção de seus rivais ao fazê-lo. O metal teve uma taxa de queda de apenas 3%, e ela estava reduzida a apenas mais um quando aconteceu. O chão da masmorra havia rugido sob seus pés, arco-íris. Cores encheram sua visão, e então ela foi teletransportada de volta para a superfície. Ela se encontrou em uma cidade que nunca tinha visto antes. A fraca luz do sol que entrava por uma fina camada de nuvens iluminava silenciosamente uma cidade cinzenta. A estrada se estendia em ambas as direções sem uma alma à vista. Sinon viajou pelo mapa mundial de GGO de ponta a ponta, mas ela não reconheceu este lugar. Os edifícios não foram construídos de concreto, mas de pedra antiquada, e a estrada foi pavimentada com tijolos rachados em vez de asfalto. Mais e mais GGO jogadores se teletransportaram ao seu redor, todos olhando em volta perplexos. Ela não reconheceu nenhum. A situação era desconcertante, mas Sinon não gostava de estar cercada por homens desconhecidos, então ela fugiu para um prédio próximo. Verificando para ter certeza de que não havia residentes lá dentro, ela se escondeu em um quarto do andar de cima, segurando a Hecate contra o peito enquanto ouvia as vozes do lado de fora. Meu Deus, tá um caos aqui, mano. Literalmente. Fala aí, Renzo, beleza, mano? Bom dia. Boa tarde, né? Mas bom dia também. Tá falando assim, não? Sim, a gente tá no começo do volume 23. Eu acho que eles vão situar bem aqui a jornada da Sinon e depois vão voltar pro mundo real, aonde a Argo apareceu e tal. Cara, eu achei muito curioso isso aqui, cara. Tipo, foi criado um lugar do no Verme MO que, tipo, ela nunca viu antes. Ela possivelmente foi pro Nidalee, então. Ela não caiu no GGO, tá ligado? Igual os outros. Mas eu acho isso estranho, tipo... Pra mim, a sensação é as pessoas de outro game foram teletransportadas pro mesmo local onde elas estavam. Porque, tipo, os mundos eles só se uniram mesmo, tá ligado? O exemplo é o Underworld, né? O Underworld, as pessoas não saíram de lá, tá ligado? Elas continuam no Underworld. Só que o Underworld faz parte agora de um mundo maior. E pelo jeito aqui, parece que ela caiu no Nidalee. Fora. Cerca de 10 jogadores se reuniram e começaram a discutir o que estava acontecendo na esperança de encontrar uma resposta. Por fim, alguém percebeu uma mudança fundamental na UI do menu do sistema, então tentou entrar em contato com a equipe de desenvolvimento, mas não obteve resposta. Isso deixou o logout como a única opção para coletar mais informações. Até agora, haveria muitas postagens sobre essa anomalia no GG, os sites da comunidade e mídia social. Sinon realmente queria se desconectar para saber mais, mas uma sensação sinistra a manteve online. Fora do prédio, os 10 jogadores estavam usando seus novos menus estranhos para retornar ao mundo real. Assim que a área externa ficou silenciosa novamente, Sinon se inclinou para fora da janela vazia para olhar a estrada abaixo e engasgou. Os 10 avatares ainda estavam lá, descansando no meio da estrada em um joelho. Essa foi a pose de espera, uma visão familiar de GGO e Alô, na maioria dos VRMMs era. Prática comum manter os avatares dos jogadores presentes no mundo por vários. Minutos depois que eles se desconectassem ao ar livre para evitar que escapassem de monstros ou outros jogadores simplesmente desligando o jogo. Se essa regra ainda fosse verdadeira, isso significava que esta cidade era considerada selvagem em vez de uma cidade real e não oferecia proteção automática. Então, novamente, não havia absolutamente nenhum civil por perto. Então você não poderia nem chamar de cidade, mas como uma ruína, na verdade. E isso significava. Sinon estava assistindo a cena com a respiração presa nos pulmões quando ouviu uma espécie de som de raspagem. Ela olhou para a direita e viu várias sombras compridas e finas emergindo para a luz do sol poente de um caminho lateral. Eles eram monstros insetoides, como um cruzamento entre uma centopeia e uma lacraia, exceto que eles tinham cerca de 60 centímetros de comprimento.
Com base no tamanho, eles não pareciam ser tão perigosos. Mas todo o OGG ou os jogadores sob sua atenção estavam offline no momento. Os rifles de assalto reluzentes e as armas laser nas costas dos jogadores eram impressionantes, mas eram inúteis sem um dedo ativo para puxar o gatilho. Vamos, faça login novamente. Ela sibilou, agarrando-se ao parapeito da janela, mas o... Cara, isso aqui vai ser muito foda no anime. Tipo assim, já foi apresentado no volume anterior esse fato de que, tipo, se você ficar... Se você deslogar, você vai ficar todo vulnerável a você ser atacado, tá ligado? Só que, tipo assim, a gente não parou pra pensar o quanto que isso aqui pode ser prejudicial pros outros MMOs, sabe? A pessoa vai ver algo errado acontecendo, vai se perguntar e vai fazer a mesma coisa que a Sinon quis fazer, né? Que é sair do jogo pra ir ver num site o que tá acontecendo. Porque, tipo, tá rolando uma puta coisa aleatória, tá ligado? E praticamente a gente vê aqui ela se segurando, mas ela vendo as pessoas meio que em pose ali, como se estivesse num ambiente selvagem, né? Como se estivesse num ambiente não seguro, um ambiente hostil. E tipo, porra, imagina o desespero, mano. Você tá vendo, você não tá entendendo nada que tá acontecendo, as pessoas estão ali paradas e tá vendo um montão de monstro pra matar eles, tá ligado? Tipo, é uma doideira pra caralho, meu pai. Essa união é meio suspeita, as coordenadas parecem meio aleatórias para alguns e para outros não. Isso é estranho, isso é estranho, isso aí eu realmente tô curioso para ver como é que eles vão desenrolar, porque o Kirito, a Lifa e... Não, o Kirito, a Alice e a Asuna, eles continuaram na casa, só que a casa caiu no caso, né, o novo Aincrad caiu. O que faz sentido, porque o Novaikrad estava lá no topo lá de Alfen. E aí ele caiu e caiu Alfen. Beleza, faz sentido. Mas eles continuaram no mesmo local. A Sinon foi transportada, tá ligado? Literalmente apareceu lá o arco-íris e tal. E ela foi transportada para outro lugar do GGO que ela nunca viu antes. Que a gente tá teorizando aqui que é o Nidoring. Mas vamos ver o que o volume vai responder, tá ligado? E é curioso. Essa questão, assim, porque, tipo, dá uma aleatoriedade, tá ligado? Umas podem ser específicas e continuar no mesmo local, e outras podem ser teletransportadas. Mas por quê? Qual é a condição disso, sabe? É só os jogadores do GGO, porque tem muitos jogadores do GGO que foram transportados pra esse lugar. Só os jogadores do GGO que foram transportados, e os jogadores do Asuka Empire, sei lá, da Yuki, tá ligado? E os jogadores que não são do Halo, tá ligado? Como é que foi? Tipo, fica com essa curiosidade. Fala, Jim. Beleza, velho? Como é que tá, velho? Pô, valeu por colar, mano. A gente tá fazendo a leitura aqui do volume 23 de Sword Art Online, que é o segundo volume de Unitaring. Tecnologias que nem novel, chique. É, velho. Essa ideia foi genial, cara. Porque, tipo assim, eu não fico desgastando minha voz igual eu fico lendo a... coisas que eu não posso colocar essa IA pra ler, tá ligado? E eu consigo ler muito mais rápido, porque a IA é linear, ela não tem garganta pra cansar. E a gente consegue chegar muito mais longe. Isso é muito melhor, tá ligado? Eu recomendo pra caralho. Se você for fazer live lendo da Mate, live lendo qualquer outra coisa, bota a IA pra ler, que é muito melhor. Nossa, até sair a versão do Empresa, eu só tinha lido essa parte em resumo, de mó da hora. Pô, da hora, velho. Eu tô curioso pra ver o resumo do volume 27, né? Que ele acabou de lançar. Inclusive, eu acho da hora já a gente ir atrás pra traduzir. O mundo de Unitaring vai virar uma bagunça com todos os MMORs, exato. Mas, tipo assim, o mundo de Unitaring, ele é meio que a parte dos outros MMORs, porque eles ainda continuam existindo, pelo que eu entendi. Mas vamos ver como é que vai ser. Eu quero ver a relação de vocês quando as organizações e grupos começarem a se formar. Eu também tô curioso pra ver isso. Porque, por enquanto, a gente só viu um grupo de amigos no volume 21. Imagina aqueles que não estavam logados na hora e... Aqueles que não estavam logados na hora e não estavam em uma residência, foram convertidos. Exato! Essa é uma outra problemática legal que pode ser trabalhada. Eu acho que nesse início aqui, nesse volume 23, eu acho que eles podem trabalhar muito bem isso. Mas eu acho que o Reiki não vai trabalhar. Eu acho que o Reiki só vai trabalhar essa questão dos jogadores de GO. Tá ligado? Mas enfim. Vamos indo. Ó. 10 deles simplesmente ajoelharam-se ali, perfeitamente imóveis.
As centopeias estavam se aproximando rapidamente, suas muitas patas deslizando pelas pedras do pavimento. Sinon estendeu a mão para trás por puro instinto, agarrando o MP7 de reserva que ela mantinha em um coldre. Mas ela parou bruscamente. As 5 centopeias visíveis não eram necessariamente as únicas nas proximidades. Os tiros podem atrair potencialmente um enxame inteiro deles. Ela tinha um silenciador no MP7 para esse propósito, mas o deixou no armazenamento de itens enquanto procurava materiais para maximizar seu espaço de transporte. Não houve tempo para vasculhar seu menu para que ela pudesse puxá-lo e colocá-lo no cano. Enquanto ela estava sentada ali, paralisada pela indecisão, a centopeia líder rastejou nas costas de um dos jogadores e cravou suas enormes mandíbulas em seu pescoço desprotegido. Efeitos de dano carmesim derramados do local como sangue jorrando. As outras centopeias rapidamente atacaram o resto dos jogadores. Sinon presumiu que mesmo desamparados como estavam, os jogadores sobreviveriam a alguns minutos de mordidas. As centopeias eram obviamente monstros de baixo nível, e os homens estavam equipados com armaduras muito sofisticadas. Mas apenas uma questão de segundos depois, o jogador que foi mordido primeiro simplesmente emitiu partículas azuis e desapareceu. Os outros jogadores morreram pouco depois dele. Aconteceu muito rápido. Ou as centopeias eram muito mais resistentes do que Sinon pensava ou... Sinon abriu o estranho menu de toque. Dos 8 ícones lá, ela tocou de forma humana, que ela imaginou ser sua janela de status. Quando ela viu os valores que apareceram, ela engasgou. Nível 1. HP máximo, apenas 200. Suas estatísticas foram reinicializadas. Isso não foi tudo. Abaixo de sua barra HP branca havia uma barra MP verde, depois uma barra azul marcada TP, e uma barra amarela marcada SP. MP foi fácil, mas... ela não tinha ideia do que SP e TP deveriam representar. Não havia sentido em tentar descobrir isso agora, no entanto. Ela olhou pela janela novamente e 5 jogadores haviam sumido. Os outros 5 ainda vivos estavam agora na mira das centopeias. Eles seriam eliminados antes que algum deles voltasse. Eca! Sinon desenhou seu MP7. Ela desdobrou o foregrip, estendeu o estoque e mudou o seletor de segurança para semiautomático. Puxar a alavanca de engatilhar carregou a primeira bala na câmara, e ela mirou na centopeia líder, descansando seu corpo contra o parapeito da janela. Seu dedo deslizou contra o gatilho e ficou um pouco tenso. Ela ficou horrorizada. Um dos 2 principais sistemas que fizeram GGO, nós vamos, GGO estava longe de ser visto. O círculo de bala. Um inseto? Um erro de sistema? Não houve tempo para se perguntar. Alguns monstros tinham a capacidade de anular o círculo da bala, forçando você a usar sua mira e mirar da maneira tradicional. Ela estava atirando do segundo andar, mas a esta distância, não havia nenhuma preocupação real sobre o desvio da trajetória. Caralho, a Sinon vai ter que aprender a atirar de verdade, irmão. Vocês têm noção? Não, velho, não, muito bom. Aí a gente vai ver a habilidade dela realmente atirando, né? Mano, isso é muito bizarro, né? Esse Unitaring, ele complica muitas coisas. E uma coisa também é o peso do rifle, cara. O peso não é o mesmo de você estar jogando VMMO. Beleza que a Sinon é forte, mas tipo, pô, o peso do rifle também. Seria maneiro ter essa coisa também, né? O recuo também. Tipo, ela dá o tiro, porra. Vai pra trás. É foda, velho. Caralho. É, realmente, agora o bagulho tá foda, velho. O período de carência já foi uma grande gentileza. Sim, mano. O período de carência ajudou muito eles a, tipo, a poder converter, tá ligado? Mas tem gente que realmente não voltou nesse tempo, tá ligado? E os problemas do Underworld só acabam de começar com Eoline e a Alice em busca da irmã. Eita. Isso é só no próximo volume, vamos nos acalmar. É só no próximo volume. Volume 24, tão quase. Eu acho que do jeito que tá, a gente tá indo aqui, eu acho que dá pra gente ler o capítulo 1. E aí eu fecho a live e abro uma outra live pro capítulo 2. Mas não. Vou deixar organizadinho. Porque após aqui a gente vai pra Twitch ler Progressive. E depois de Progressive a gente vai ver Bungo. Então tem todo um cronograma aí hoje, então... vamos seguindo. Trajetória. Sinon mirou na cabeça da centopeia enquanto ela se preparava para morder seu novo alvo, então deu um duplo toque. Sua casca preto avermelhada explodiu, atirando pegajosa. Fluido verde para fora. O segundo tiro errou um pouco, mas uma barra de HP com um formato desconhecido sobre a cabeça da centopeia rapidamente diminuiu para zero. A centopeia gritou com seu último suspiro, enrolou-se para trás e caiu na rua, então, caiu não explodir em fragmentos azuis e desaparecer. Ainda estava lá, mas definitivamente estava morto. Nossa. Ela tentou mirar na próxima centopeia e estalou a língua. Havia cursores vermelhos sobre as cabeças das outras 4 criaturas.
Seus instintos lhe disseram que estavam focados nela agora, e isso estava correto. Eles mudaram de direção para abordar seu prédio. Disse a si mesma para não entrar em pânico e tirou uma segunda centopeia com outro toque duplo. Os três restantes imediatamente correram direto para a parede de pedra. Ela mudou o seletor para totalmente automático e se inclinou para fora da janela para apontar para baixo. O ritmo dos tiros era agradável, e uma terceira centopeia caiu no chão, o lodo escorrendo de sua carapaça onde as balas de 4,6 milímetros a atingiram. O quarto teve o mesmo destino que os outros, mas o quinto atingiu a janela. Mandíbulas afiadas se estendiam de sua boca em direção a ela, e ele balançava a ponta da pinça para apontar para ela também. Sinon não forçou o tiro, em vez disso chutou o peitoril. Ela deu um salto mortal para trás enquanto voava e abriu fogo com o MP7 quando pousou. Ele rachou a cabeça da quinta centopeia enquanto o inseto tentava entrar no prédio. Seu torso longo e fino pendia sobre o peitoril. Uau! Ela exalou, verificando a munição restante em sua revista por puro hábito. Uma fanfarra musical repentina e desconhecida retumbou em seus ouvidos, e um anel azul subiu de seus pés e passou por cima de sua cabeça. Uma janela apareceu na frente dela. O nível de Sinon aumentou para 2. Nível 2? Ela não pôde deixar de repetir como um lamento. No GGO 3 dias atrás, Sinon havia acabado de atingir o nível 107. No. Uma vez Ascar, a equipe de desenvolvimento para GGO, percebeu o erro, eles provavelmente fariam uma reversão do servidor para todos, mas o mapa do jogo e os monstros eram muito polidos para que isso fosse algum tipo de falha. Foi como se ela tivesse sido expulsa de GGO e puxado para um jogo completamente diferente. Com seu MP7 ainda pronto, Sinon caminhou cuidadosamente em direção ao corpo da centopeia. Ela o cutucou com o focinho algumas vezes, mas ele não se mexeu. Depois disso, ela tirou a mão do pegador frontal e bateu na criatura com o dedo. Pô, mano, imagina, a pessoa tava com a meta de chegar no level 300, por exemplo, tá ligado? Aí tava, tipo, grindando pra chegar, tá ligado? Porra, se matando pra chegar, e aí chegou no level 299, tá ligado? E aí... O Unitaring vai lá e reseta todos os dados e você tá num mundo completamente novo. Cara, eu acho isso muita putaria, cara. Eu acho que, tipo assim, ou o Unitaring fica sendo como o único mundo virtual, ou o Kayaba e o Kirito 2 arrumam uma maneira de voltar os mundos como é que era, tá ligado? E voltar os levels também. Que isso é uma putaria, cara. Isso é uma sacanagem. É uma falta de empatia total com o ser humano, tá ligado? Pô, véi. Carai. Dedo. Uma janela de propriedades apareceu com o Xuanson. Dizia, cadáver de Centivig de barriga vermelha, material, peso, 5,82. O barrigudo parte do nome fazia sentido. A coloração vermelha na parte de baixo era mais brilhante do que na parte de trás. E se foi classificado como material, isso sugeria algo. Sinon colocou o MP7 de volta no coldre e pegou a faca em seu cinto. Mas ela não tocou em nada. Ela olhou para o lado direito e viu que o espaço onde mantinha sua faca de sobrevivência favorita estava vazio. Ela olhou confusa para o Hecate II encostado na parede. Ela tinha sua arma principal e sua arma lateral, além de toda a sua armadura, então por quê? Sua faca seria a única coisa que faltava? Talvez tenha caído quando ela deu o salto mortal. Não que tal coisa devesse acontecer, mas não havia sinal disso pela sala. Ela, no entanto, notou um armário contra a parede. Olhando mais de perto, o gabinete era diferente do estilo de gabinete de metal do mundo de GGO. Era um armário de madeira antiquado, mais adequado ao mundo de Alfheim se alguma coisa. Ela abriu as portas velhas e encardidas e não encontrou quase nada lá dentro, exceto alguns pratos quebrados, uma garrafa cheia com uma substância não identificável e uma pequena faca. Ela pegou a faca. Não foi feito para o combate, na melhor das hipóteses, era adequado para descascar frutas, mas a lâmina ainda tinha um pouco de gume, pelo menos. Com a faca enferrujada na mão, ela voltou para a centopeia. Depois de muita hesitação, ela enfiou a faca na abertura entre seus segmentos. Houve um arrepio de pele Shugson e uma vibração em sua mão que a fez querer arremessar a faca para longe, mas felizmente, uma ação foi suficiente para o corpo da centopeia piscar em azul e desaparecer. Vários itens caíram no local que ocupava. Uma mensagem apareceu lendo habilidade de desmontagem adquirida. A proficiência aumentou para 1. Ela encolheu os ombros e minimizou. No chão havia algumas placas preto-avermelhadas e o que parecia ser dois espinhos curvos. Ela os pegou e bateu, transformando-os em carapaça inferior, centipede, pinça, centopeia inferior. Ela não sabia para que serviam, mas não faria mal tê-los. Sinon abriu seu menu e jogou a carapaça e as pinças em seu inventário. Então ela enfiou a faca no cinto, pegou o Hecate II e saiu da sala para descer. Da entrada do prédio, ela olhou para fora. Ela disparou a arma no máximo, mas nenhuma centopeia ou outro monstro parecia estar surgindo. Os cinco jogadores que ela salvou ainda estavam em suas poses de espera.
Ela usou sua faca para desmontar os outros quatro corpos de Centopeia e reivindicar seus materiais. Não é possível atualizar o Hecate com conchas de Centopeia, eu presumo, Sinon murmurou, suspirando mais uma vez. No entanto, ela logo percebeu que havia cinco bolsas escuras descansando no chão onde os avatares dos jogadores haviam morrido antes. Sentindo-se hesitante, ela se aproximou, enfiando a faca de volta no cinto e tocando uma das sacolas. Ele se transformou em um anel de luz e desapareceu. Havia uma nova mensagem para ela agora. AK-47M adquirido. Colete tático adquirido. Ambos eram equipamentos padrão em GGO. Como ela esperava, o conteúdo das bolsas pretas pertencia aos jogadores mortos. Claro, foram as centopeias que mataram os jogadores, não Sinon, mas saquear um jogador morto não era seu estilo. Ela estava abrindo seu inventário para colocar os itens de volta quando percebeu algo. Em basicamente todos os Vromo, os itens deixados para trás no mundo desapareceriam. Depois de um certo tempo, ela não tinha certeza de onde seria o ponto de respawn para aqueles jogadores, mas uma vez que percebessem que suas armas haviam caído, eles voltariam correndo para recuperá-las. Se ela quisesse ser atenciosa, deveria segurá-los até que os jogadores voltassem. Então ela decidiu não materializar os primeiros itens que havia saqueado e pegou as outras quatro sacolas. Ela estava preocupada com o espaço de armazenamento, então ela verificou sua janela novamente, mas sua capacidade de carga não estava nem em 20%. Tomada por um mau pressentimento, ela verificou o conteúdo e viu que tudo que carregava eram 10 itens recuperados e os materiais das centopeias. Todos os itens que ela ganhou em GGO se foram. Inacreditável, ela fechou a janela. Seus itens provavelmente voltariam assim que a situação fosse resolvida, mas era preocupante que ainda não houvesse nenhum anúncio da equipe de desenvolvimento. Ela queria evitar perder sua Hecate e MP7 se morresse, então parecia que ela teria que fazer suas preciosas armas durarem até que a reversão pudesse começar, e então outro pensamento a fez prender a respiração entre os dentes. Se tudo em seu inventário tivesse acabado, isso significava que seu estoque saudável de munição de 12,7mm para o Hecate e a munição de 4,6mm para o MP7 também sumiram. As únicas coisas que restaram foram os 7 tiros no magazine de Hecate e as 40 ou mais balas entre o MP7 e o magazine em seu cinto. Depois que ela atirou em todos, a única arma que Sinon teria deixado seria a faca de cozinha enferrujada que ela encontrou no armário da casa abandonada. A rigor, ela também teve as armas e munições lançadas pelos 5 jogadores mortos. Mas se ela fugiu com eles, ela não era nada além de uma saqueadora de nome fato. Tardiamente, ela se arrependeu de usar suas armas nas centopeias no ajuste totalmente automático. Ainda assim, Sinon esperou que os outros 5 fizessem login novamente. As centopeias estariam de volta eventualmente, então as 6 tiveram que trabalhar juntas para sobreviver. Ela puxou o MP7 do coldre novamente, então se encostou na parede do prédio e esperou por 3 minutos. Por fim, um dos jogadores estremeceu e ficou em pé. Ei, pessoal, vamos andando. No meio das ruínas está. Ele gritou, mas parou quando percebeu que apenas Sinon estava presente e ouvindo. Ele olhou em volta, baixou a voz e disse: ei, você, havia cerca de mais 5 pessoas aqui antes, certo? Você sabe para onde eles foram? Eles morreram, infelizmente, ela disse, encolhendo os ombros. Sinon ia explicar sobre o ataque da centopeia quando o jogador, que estava vestido com uma camuflagem digital cinza e usava uma arma ótica, mirou nela com um rifle de assalto no ombro. Então você é um tequeiro, hein? O que? Ela gritou uma mistura de surpresa e indignação. Então ela percebeu que o que ela disse poderia ser interpretado como um papel de assassino criativo. Além disso, ela estava com o MP7 na mão, então ela rapidamente o abaixou e protestou. Não, não fui eu, foram centopeias gigantes. Oh, sim? E onde eles estão? Eu os tirei. Eu salvei suas vidas. Sinon objetou. Ela queria. Meu pai. Que treta, velho. Literalmente. Justo, justíssimo também o argumento dele, mano. Tipo, caralho, do nada, eu tava com o meu grupo, aí todo mundo morreu, só sobrou essa menina e ela tá falando que bichos e centopeias gigantes vieram e mataram eles. Ela tá mentindo, tá ligado? Tipo, justíssimo, velho. Caralho, que treta, velho. Agora parece não se explicar, ela vai ter que matar o cara, mano. Não tem jeito, tá ligado? Ou ela vai, sei lá, vai confiar na sorte. Eu acho que ela vai ter que matar o cara, não tem como. Queria abrir a janela para que ela pudesse tirar as carapaças para provar isso a ele, mas o homem imediatamente puxou o gatilho e deixou uma marca de queimadura na parede à direita de Sinon com um laser verde amarelado. Ei, não se mova. Apenas o mais baixo dos baixos atacaria as pessoas enquanto elas estão desconectadas. Eu não estou predando ninguém. Ela sibilou tentando suprimir sua raiva, mas o homem estava furioso e não tirava o dedo do gatilho. Se ela tentasse se mover novamente, ele a bateria com certeza. Se não era apenas nível 1 bem, nível 2, então mesmo um rifle ótico de baixa potência poderia matá-la instantaneamente. Se ela morresse e largasse o Hecate, o homem assumiria que era dele por direito, vencido na batalha. Ela deveria tomar a iniciativa e matá-lo primeiro para proteger seu parceiro? Mas como? Uma nova voz quebrou a tensão silenciosa. Droga, isso é uma loucura. Não é apenas GGO, gritou um dos outros jogadores enquanto se levantava.
Quando ele percebeu o homem com a arma e Sinon, ele exageradamente se inclinou para trás em estado de choque. Oh, uau, o que você está fazendo, cara? Use seu cérebro. Essa garota matou 5 de nós enquanto estávamos offline. Caramba! O segundo homem puxou um revólver de grande calibre, provavelmente um Ruger Blackout, do Coldre. As costas de Sinon estavam literalmente contra a parede, e enquanto ela procurava uma saída, os outros três acordaram rapidamente. Ela havia perdido completamente a chance de iniciativa. Parecia que a única coisa que ela podia fazer agora era orar para que uma dessas pessoas se acalmasse e a ouvisse. Em seguida, um movimento seco familiar atingiu seus ouvidos. Ela olhou em volta brevemente e viu duas longas antenas estendendo-se de uma divisão fora da estrada, à esquerda, atrás dos homens. As antenas apenas vacilaram por um momento, então emergiram mais longe, presas a uma cabeça com mandíbulas enormes e um corpo comprido. Os centivigs de barriga vermelha ressurgiram. Como o cara com a arma ótica estava gritando, os outros não perceberam o perigo. Ela revirou os olhos mais uma vez e murmurou baixinho, atrás de você. O quê? Você disse alguma coisa? Seu agressor rosnou. Mais uma vez, ela avisou, atrás de você. O quê? Você acha que vou cair no truque mais antigo do livro? Apresse-se e jogue seu saque antes de eu atirar. Mas um grito, ai, o interrompeu. O que diabos foi isso? Quer calar a boca, o atirador estalou, olhando por cima do ombro, apenas para soltar um grito. Gá? Por fim, ele notou as centopeias emergindo na estrada. Havia pelo menos 10 deles. Nossa, velho. Os 5 bandidos recuaram, com as armas apontadas. É isso, eu tenho que escapar agora. Os centivigs de barriga vermelha pareciam assustadores, mas duas ou três balas de 4,6mm do MP7 foram suficientes para matá-los. O equipamento dos jogadores era pelo menos intermediário, então se eles atirassem como? Inferno, levaria menos de um minuto para eles matarem os insetos. No instante em que ouviu o primeiro tiro, Sinon disparou. Ela colocou o MP7 de volta no coldre e correu na direção oposta do tiroteio. Era estranho que ela pudesse funcionar perfeitamente bem com o pesadíssimo Hecate II em suas costas, apesar de ser apenas nível 2, mas ela não saberia o porquê a menos que sobrevivesse a esta situação. Em menos de 5 segundos, ela ouviu um grito furioso entre os tiros. Ah, ei, a garota fugiu. Droga, vamos acabar com eles e ir atrás dela. Nesse momento, ela torcia para que as centopeias lutassem melhor. Isso a deixou com talvez 10 segundos para se afastar da rua principal aberta. Logo depois de se conectar novamente, o homem do rifle ótico disse, ei, pessoal, vamos andando. No meio das ruínas está. A interpretação mais direta dessa declaração seria no meio das ruínas está um espaço seguro. Então ela queria ir naquela direção, mas era difícil ir para um lugar com muitos jogadores por perto se alguns deles presumissem que ela era uma pequer. Então ela deve ir para algum lugar lado de fora a cidade em ruínas. Sinon se lembrou do que vira olhando pela janela do andar de cima. Em sua memória, a direção em frente à janela, significando o lado esquerdo de onde ela estava correndo, apresentava um grupo de edifícios maiores. Se aquele era o centro da cidade, o lado direito era a melhor maneira de sair. Os tiros foram ficando em segundo plano. Ela tinha que sair da estrada principal antes que os homens a localizassem. Rua lateral, ali, 5 jardas à frente. Carai, mano, literalmente os caras não confiaram nela. Tipo, a centopeia apareceu e mesmo assim os caras ainda estão desconfiados. Ela aproveitou a chance para fugir, só que tipo assim, ela ainda tá sendo perseguida pelos caras e tem diversas outras tipos de ocasionalidades que ela tem que enfrentar. Puta que pariu, mano. Que situação de merda da Sinon, hein? Cacete. E olha que ela não tá entendendo absolutamente nada que tá acontecendo. Frente. Sinon inclinou-se o máximo que pôde e fez uma curva de 90 graus descendo o caminho lateral o mais próximo possível, sem escorregar e cair. Havia um beco estreito com menos de 1 metro de largura entre os prédios. Se fosse um beco sem saída, ela estava ferrada. Ela só tinha que ter fé por enquanto. Enquanto corria pisando o mais levemente possível, ela viu 3 caixas de madeira quebradas à frente. Ela saltou atrás deles e se agachou. Em menos de 10 segundos, ela podia ouvir o som de pesadas botas de combate, bem como exclamações irritadas. Droga! Onde aquela garota foi? Talvez ela se esgueirou para dentro de uma das casas ou por um beco lateral. Então nós temos que ir procurá-los um por um? Cara, não reclame. Ela matou 5 de nós. Além disso, o SNI daquela garota era super raro. Se não for revertido, podemos vendê-lo e dividir os ganhos e ainda todos saíram super ricos. O que diabos é um SNI? Ela se perguntou, então percebeu que era para ser uma abreviatura de rifle de atirador. Eles estavam certos ao dizer que o Hecate II era uma das armas mais raras em GGO, mas se ela perdesse para os Scrubs que chamariam de algo tão estúpido quanto um SNI e então venderiam por dinheiro, ela nunca viveria assim. Se os homens descessem o beco em fila, ela teria apenas que atirar em todos os 5 com uma das balas de 12,7mm do Hecate. Mas fazer isso, mesmo em legítima defesa, fez dela uma verdadeira pequer. Além disso, ela tinha apenas 7 balas restantes e não queria ter que usá-las nisso. Não desça aqui, ela implorou. Era como se eles pudessem ouvir sua mente. Os passos diminuíram na entrada do beco.
Ela não podia vê-los, mas podia sentir sua atenção no local onde estava se escondendo. Sinon silenciosamente tirou a Hecate de suas costas e segurou-a com as duas mãos. Agora ela desejou ter deixado mais uma bala na câmara para garantir. Ela colocou a mão direita na alça do ferrolho. Ela esperaria que eles descessem o beco o mais perto possível antes de carregar a bala, e então ela teria que atirar antes que eles reagissem ao som. 1, 2, 3 segundos depois. Ei, alguém verifique essas caixas quebradas. Mas ela não ouviu o resto porque foi abafado pelo estouro de uma metralhadora. As balas vivas explodiram pelas caixas de madeira, arranhando o cabelo de Sinon e as botas de combate. Seus instintos gritaram para ela fugir do esconderijo, mas por pura força de vontade, ela manteve seu avatar imóvel. Nada ali. Não comece a atirar assim, cara. A primeira voz apenas riu. 5 pares de passos se afastaram, mas Sinon permaneceu no lugar por mais 30 segundos antes de se levantar com cuidado. As caixas de madeira foram rasgadas após serem baleadas, e mais um impacto as teria reduzido a estilhaços. Você vai se arrepender de desperdiçar essas balas, ela os avisou silenciosamente, então correu para o outro lado do beco. Felizmente, o caminho estreito não era um beco sem saída e a levou a outra rua maior. Era uma vez, muitas pessoas devem ter caminhado pela estrada de pedra que agora hospedava pouco mais do que vento e poeira. O que transformou esta cidade em uma ruína vazia? A resposta pode estar no centro, mas ela não iria lá tão cedo. Cara, que tensão, mano. Carai, literalmente os caras dão um tiro do seu lado e você tem que confiar, mano. Cara, eu não teria esse culhão, mano. Eu não teria esse culhão, eu já teria me exaltado e saindo no tiro com os caras. Mas ela não quer se tornar uma PK, faz sentido. Cedo. Sinon se dirigiu para a periferia da cidade, percebendo que em algum ponto ela havia parado de pensar neste lugar como uma falha ou um caso não intencional de erro humano, mas como um mundo Vroom adequado com sua própria lógica interna. Ela encontrou ocasionais centopeias, aranhas e monstros do tipo escorpião, mas optou por conservar sua munição limitada e fugiu deles. Neste ponto, ela desejou que ela pudesse ter mudado sua arma lateral do MP7 para uma espada de fóton, mas a retrospectiva era 20-20. Ela estava em movimento por mais de 20 minutos, evitando a batalha, quando um alto muro de pedra apareceu. Parecia muito com a muralha de um castelo ao redor de uma cidade, mas estava empilhado com blocos contínuos, sem nenhuma maneira de escalá-los. Sinon agarrou uma pedra e a jogou para cima com o polegar. Quando pousou no chão, saltou para a direita, então ela seguiu a parede naquela direção. Em menos de um minuto, ela chegou a um grande portão. Rezando para que não estivesse trancada, ela se aproximou com cuidado, mas logo percebeu que suas preocupações eram infundadas. O pesado portão duplo de madeira estava de um lado, mas o outro lado havia saído da moldura e caído no chão. Ela parou se perguntando se deixar a cidade era realmente melhor do que ficando. Mas não havia como saber a resposta certa. A única coisa que ela sabia com certeza era que não poderia se aproximar do outro GG ou jogadores que foram teletransportados para cá até que ela esclarecesse o equívoco de que era uma pequer. O que ela precisava agora era um lugar seguro onde pudesse desconectar-se. Se houvesse centopeias e escorpiões por toda a cidade, o único abrigo possível que ela encontraria seria do lado de fora. Já decidida, Sinon caminhou até o portão, passou pela moldura vazia e saiu da cidade. Uau! Instantaneamente, ela se pegou ofegando com a visão espalhada diante dela. A escala do mapa mundial era simplesmente grande. GG ou mundo familiar de era tudo menos apertado. A pé, uma caminhada pelos terrenos baldios em torno da capital de SBC Glocken demorou mais de 5 horas. Mas este mundo misterioso não era apenas vasto, era incrivelmente detalhado. Cada mundo VR desaparecia naturalmente quando você olhava para o longe, mas a terra seca aqui apenas continuou em direção ao horizonte até encontrar cadeias de montanhas distantes que ainda eram cristalinas para os olhos. Ela não tinha sentido tanto escala. Desde seu mergulho naquela verdade e realidade alternativa, o submundo. Carai, então o bagulho é realmente real, mano. Você olha assim, você... O monitoring parece que pegou, assim, todos os limites, assim, e jogou no máximo, tá ligado? Tipo, é uma realidade virtual, que é uma realidade, tá ligado? É uma realidade alternativa, literalmente, não é mais um mundo virtual, é uma realidade alternativa virtual. Isso é bugado, mano, isso é bizarro, assim. Submundo. Inconscientemente, Sinon ergueu a mão e tocou a lateral de sua cabeça. Não estava aqui agora, mas de volta ao mundo real, onde ela estava deitada em sua cama, ela estava usando a Amusseri que ela vinha usando por quase um ano e meio. Não era mais o melhor e mais recente equipamento. Como foi criar uma experiência tão vívida? Ela precisava sair logo e descobrir o que estava acontecendo. Sinon pescou, mudando de direção em sua mente, e olhou para a selva sob o sol da tarde com atenção renovada. Eu acho que o Rick Kawahara não vai se esforçar para explicar isso. Tá ligado? E nem precisa. Honestamente, nem precisa. Só não precisa. Tá ligado? Polígonos de alta qualidade, isso. Eu acho que não precisa explicar o porquê. Tá ligado? Renovada.
O terreno era cerca de 70% de solo arenoso e seco e 30% de plantas desbotadas, com um cacto ocasional erguendo-se acima de tudo. Isso a lembrou do deserto de Sonora, no México, embora ela nunca tivesse estado lá. Também havia monstros. Só daqui, ela podia ver dois escorpiões gigantes e um lagarto gigante. Não seria fácil procurar segurança e, ao mesmo tempo, evitar a faixa de reação dos predadores. Mas então ela finalmente se lembrou de algo. As preciosas balas de Hecate precisavam ser conservadas, mas havia mais que sua arma poderia fazer do que apenas abrir buracos nas coisas. Sinon assumiu uma posição de tiro em pé com Hecate e olhou através de sua mira, girando o botão até que sua ampliação fosse de 5x, a mais baixa oferecida. Então ela moveu a arma lentamente da esquerda para a direita, em busca de um terreno seguro. Parecia que estar perto do chão não ajudaria. Ela precisava encontrar um espaço alto onde os escorpiões e lagartos não pudessem alcançá-la, com uma cobertura que pudesse se esconder atrás. Mas era improvável que ela encontrasse um local tão conveniente aqui, então ela se contentou com uma área elevada com um topo plano. Ah, ela grunhiu. Sinon se afastou do visor e olhou através dele novamente, aumentando a ampliação para 10x. Ela encontrou um alto pilar rochoso cinza projetando-se. O chão do deserto. Estava pontudo no topo, mas havia algo como uma caverna perto da base. Se ela pudesse escalar seu caminho até lá, seria o abrigo perfeito. E a distância era razoável, não mais de meia milha no máximo. Ela baixou a arma, preparou-se para ação e desceu da porta caída. As solas de suas botas atingiram a terra seca, raspando levemente no chão a cada passo. Ela não voltaria para esta cidade por um tempo. Ela teve que sobreviver por conta própria até que esta estranha situação se resolvesse. A cerca de 10 metros, ela começou a correr com moderação. Quando ela viu monstros à sua frente, ela saiu do caminho e ficou de olho no ponto rochoso distante além do mato. Felizmente, ela não teve que enfrentar nenhum escorpião ou lagarto de perto antes de chegar a seu destino. Visto da base, o pilar rochoso tinha cerca de 15 metros de altura. Os lados eram quase verticais. Parecia que apenas as centopeias da cidade seriam capazes de escalar algo assim, até que ela notou as rachaduras e apoios para as mãos na superfície da rocha. Sinon flexionou as mãos um pouco enquanto traçava um caminho até a entrada da caverna. Assim que conseguiu, ela agarrou o primeiro apoio. Para as mãos, enfiou a ponta da bota em uma rachadura e se levantou. No GGO, e provavelmente na vida real, o sucesso de um atirador era em grande parte definido pela quantidade de elevação que eles podiam ganhar, então escalada era uma parte normal de seu trabalho. O truque para escalar em um vromo era fazê-lo rápido, antes que a variável de fadiga aparecesse. Ela rapidamente subiu cerca de 5 metros acima da superfície. Habilidade de escalada adquirida. A proficiência aumentou para 1. A mensagem repentina, bem na frente de seus olhos, fez com que ela perdesse o próximo golpe que pretendia. Seu peso escorregou, mas sua mão esquerda pegou uma pequena lacuna no último momento, impedindo-a de cair. Ela estalou a língua com aborrecimento e fechou a janela, então retomou a escalada. Felizmente, aquele único ponto de proficiência na habilidade escalada ajudou, porque ela foi capaz de alcançar a entrada da caverna sem maiores problemas. Era um buraco escuro com cerca de meio metro de diâmetro, e ela teve que tomar cuidado para entrar sem pegar a Hecate pelas laterais. No mundo real, um buraco como esse pode acabar sendo muito raso para ser usado, mas em um jogo, os desenvolvedores nunca colocam coisas assim, a menos que valha a pena. Como ela esperava, a caverna se alargou à medida que ficava mais profunda. Isso aumentava as chances de ser o covil de um monstro. Então ela tirou o MP7 do coldre e ligou a pequena lanterna que prendia a um suporte no lado direito. Sua luz branca cortou a escuridão. A caverna tinha a forma de um casulo, com cerca de 1,5 metros de altura e 3 metros de profundidade. Não havia monstros aqui, nem qualquer material de ninho ao redor de seus pés. Em vez disso, havia uma única caixa de madeira com uma estrutura de metal reforçada ao longo da parede posterior. Um baú de tesouro? Sinon murmurou, aproximando-se agachado. Ela bateu na tampa com o cano da arma e ele fez um som forte e pesado. O baú não parecia desgastado ou envelhecido, no sentido de ter sido deixado para trás por anos e anos. Então, em sua mente, isso tornava mais provável que fosse um baú de tesouro. Ela teve para abri-lo. Quando Sinon estendeu a mão esquerda, ela notou um buraco de fechadura no metal voltado para a frente. Qual foi, Fernando? Qual foi, cara? What the fuck? Mas enfim, só voltando a falar, eu acho muito engraçado o como que a sucessão de coisas e de perigos e de atenção continua sendo disparada. Tipo, ela viu pessoas sendo atacadas, foi salvar essas pessoas voltaram, tentaram matar ela, ela fugiu dessas pessoas e fugiu também dos lagartos, tentou achar um outro lugar, usou a mira lá, não sei quanto x, pra conseguir achar um lugar, achou aquele lugar, foi correndo até aquele lugar, correu dos monstros, agora teve que escalar um negócio, sendo que ela, pra escalar, tem que ter uma habilidade a mais, porque agora exige um pouco mais de
de força da vida real mesmo. E aí ela conseguiu escalar com muito sofrimento. Ela chegou numa caverna, que pode ser um covil de um monstro. Não é um covil de um monstro, mas tem um baú de tesouro. Será que esse baú de tesouro é confiável? Tá ligado? É muita sucessão de coisas acontecendo, cara. Meu Deus. Ele vai, relaxa. Em algum momento ele vai separar 50 páginas pra explicar uma parcela. É, uma parcela não tem problema, tá ligado? Eu só fico curioso pra ver como que ele vai tentar justificar isso, tá ligado? Mas ele explicou o lance da primeira temporada, que já é meio nonsense demais. Então, tipo, eu não duvido nada que ele vai explicar de alguma maneira, tá ligado? E é uma obra ficcional, então dane-se a explicação dele, só dá pra engolir mesmo. Eu amo como essa tradução automática ficou fino do fino, nem parece automática na maior parte do tempo. Sim, tá muito boa. Ela tentou levantar a tampa de qualquer maneira, mas poderia muito bem estar colada no lugar. Ela exalou e olhou pelo buraco da fechadura. GG, os baús de tesouro de, ou caixas de tesouro, como os jogadores as chamam no jogo, geralmente ficavam trancados. Havia fechaduras eletrônicas e físicas e, às vezes, as caixas podiam ter os dois, o que significa que você precisava das habilidades de arrombamento e hacking. Se fosse apenas uma fechadura física, ela poderia tentar atirar com sua arma, mas as chances de sucesso eram baixas quando você fazia isso. Na maioria das vezes, você apenas quebrava permanentemente a trava ou destruía o conteúdo da caixa. Sinon olhou para frente e para trás do MP7 para o buraco da fechadura, mas resistiu com sucesso ao fascínio da aposta. Se ela desperdiçasse uma bala valiosa e destruísse o peito também, ela se sentiria um fracasso total. Ela teria tentado abrir a fechadura, mas todas as suas ferramentas de arrombamento tinham sumido, junto com o resto de suas coisas. Tudo que ela tinha eram os pertences dos infelizes homens, uma faca enferrujada e algumas esteiras de centopeia. No entanto, uma ideia curiosa veio a ela. Sinon abriu o menu do anel e, hesitante, encontrou o caminho para a OECWIPAMNTO ícone. Dela muito inadequada lista, ela selecionou pinça centopeia inferior e materializou uma pinça preto avermelhada de 15 cm de comprimento apareceu. As duas pontas afiadas e curvas estavam conectadas na base. Se ela o segurasse com as duas mãos, ela poderia movê-los para frente e para trás, mas ela não poderia começar a adivinhar o que as pinças deveriam ser feitas. A única coisa que importava agora, entretanto, era que eles eram afiados. Sinon enfiou a ponta pontiaguda de uma das pontas no buraco da fechadura e a moveu suavemente até sentir que estava agarrando alguma coisa. Não era tão eficaz quanto um lockpick adequado, mas ela supôs que se o baú fosse classificado baixo suficiente, este seria um substituto que valeria a pena. Ela cavou o espeto ao redor, tentando mover o que quer que estivesse preso, e uma nova mensagem apareceu. Habilidade de arrombamento adquirida. A proficiência aumentou para 1. Então parecia que havia uma tonelada de várias habilidades neste mundo. Não havia como essa situação ser apenas um erro do sistema neste momento. Mas ela tinha que se concentrar na fechadura e ignorar as questões maiores. GRRR, estúpido, coisa. Ela sussurrou baixinho, ajustando a fechadura por uns bons 3 minutos. Mas quando outra mensagem finalmente apareceu dizendo a ela que a proficiência da habilidade de arrombamento havia aumentado para 2, houve um agradável som de clique. Esse também foi o momento em que a durabilidade da pinça da centopeia acabou e ela se desfez em sua mão. Prendendo a respiração, Sinon ergueu a tampa do baú. Ela rangeu levemente e revelou um punhado de moedas, uma bolsa de couro envelhecida e uma chave enferrujada esverdeada. Ela pegou uma moeda, a única prata do grupo, e a examinou de perto. Era um círculo de cerca de 3 quartos de polegada de diâmetro, e não era nem os créditos de GG ou nem o ano de Alô. De um lado estava o número 100, e na parte de trás havia uma imagem de duas árvores. Ela tocou para abrir uma janela de propriedades que dizia moeda de prata de 100 eu, moeda peso, 0,1 eu. Ela nunca tinha ouvido falar dessa moeda. Ela encolheu os ombros e depositou moeda de prata e as outras moedas de cobre em seu inventário. Em seguida, ela tirou a chave enferrujada. Havia um padrão floral ornamentado com orifícios na alça, mas ela não tinha ideia de onde essa chave chique deveria ir. Ela deu um tapinha também ponto chave, ferramenta, peso de bronze, 0,72. Nenhuma informação de uso. Então, beleza. A moeda de Unitoring é L. Beleza. Isso animado pode ficar tão bom. Sim. Mas eu nem boto esperança, cara. A minha experiência com o Unitoring tá sendo essa. Tá ligado? O anime vai ser uma experiência totalmente diferente. Até porque eu vou estar fazendo análise de todos os episódios. Eu vou estar enchendo o saco em relação à adaptação, enchendo o saco em relação à animação, tentando buscar o máximo de informação possível para fazer uma análise boa. Então eu acho que a minha experiência vai acabar sendo um pouco afetada por esse ver além do ver normalmente, tá ligado? É um ver analisando, então talvez eu possa ser um pouco chato. Com a novel não, com a novel eu tô aproveitando o máximo possível, tá ligado? Mas animado pode ficar muito bom mesmo, cara, ainda mais com essa animação nova aí de sal.
tá ligado? Pega a equipe de Liquorice Coil, traz o Haddad de novo pra produção, tá ligado? Tem como fazer uma parada boa, cara. Tem como fazer uma parada boa. Imagina um Haddad, que foi o diretor de Liquorice Coil, voltando pra Sal, agora sendo o diretor de Sword Art Online. Tipo, ele subindo de patente, porque ele era designer. Aí imagina ele diretor, ele fez um trabalho bom em Liquorice. Então, tipo, dá pra melhorar aí, mano. Dá pra pegar produção boa, ou pegar mesmo a diretora do filme mesmo, tá ligado? E trazer pro anime, ia ser legal. Enfim, essas duas opções são melhores do que o Manobu Aono. Nada contra, mas nada a favor também. Se não jogou a chave em seu inventário a seguir e deixou a bolsa de couro para o final, era tentadoramente pesado. Talvez estivesse cheio de moedas de ouro, ao contrário do interior do próprio baú. Ou talvez houvesse um item mágico dentro. Ela largou a boca da bolsa e enfiou a mão dentro. Seus dedos roçaram alguns itens redondos, então ela puxou um. O que é isso? Em sua palma estava algo como um rolamento de esferas de metal, pequeno e brilhante. Sua superfície escura parecia ferro ou chumbo. Não parecia valioso. Ela olhou dentro da sacola e viu que todos os itens eram iguais. Si não ficou desapontado, mas ela bateu na bola de metal de qualquer maneira para ver suas propriedades. Bola de mosquete bruta, arma bala, poder de ataque, 28,42 de punção, peso, 3,67. Eles são apenas balas. Portanto, os baús de tesouro que surgiram no meio do deserto só podiam ser bons. Decepcionada, ela quase jogou a bola de ferro para o lado antes de se conter. Bola de mosquete? Havia uma categoria para esse tipo de munição em GGO? Pelo que se não sabia, os mosquetes eram armas de pederneira extremamente primitivas, carregadas com a boca. Eram armas longas, mas não eram rifles, porque seus canos não tinham linhas de rifle cortadas por dentro. Eles estavam apenas um passo à frente dos matchlocks. O cenário de GGO era um mundo outrora avançado que havia caído em ruínas após uma guerra que encerrou a civilização, com todo o sofisticado conhecimento da metalurgia perdido. A humanidade mal conseguia fabricar armas óticas, que eram em sua maioria feitas de plástico, e armas de munição real, que exigiam estampagem de metal e usinagem, estavam completamente além até mesmo do NPC mais capaz. As armas de munição real só puderam ser resgatadas das ruínas do pré-guerra. O Ekat II e o MP7 de Sinon foram os dois itens que ela roubou da masmorra abaixo da capital. A história do mundo de GGO é do caralho. Ô Luan, você sabe me dizer que em Fatal Bullet Novel eles contam mais dessa história pré-Kirito e Sinon? Porque, tipo assim, na leitura eu ainda não cheguei em GGO. Mas aqui eles estão referenciando essa história, né? Então ela parece ser importante. Então tem alguma coisa antes? Porque se tiver... Nossa, eu vou surtar muito. Capital. Mas os canhões escavados nas ruínas eram do início do século XX, no mínimo. Ela nunca tinha ouvido falar de alguém puxando um mosquete do século XVII de uma masmorra. Você teria que embalar uma nova bala e pólvora após cada tiro, então até atirar no monstro mais fraco seria um grande pé no saco. Significado. Existem mosquetes neste mundo. Sinon murmurou, examinando a bola de ferro novamente. Segundos depois, ela o colocou de volta na sacola, fechou bem a sacola e colocou-o em seu inventário. Então, não encontrei nenhum tesouro adequado, mas pelo menos consegui abrir o próprio baú, ela disse a si mesma, encostando-se em uma parede suavemente curva. Eram 6 PM. Não haveria nenhum monstro aqui, ela decidiu. Hora de registrar para descobrir o que estava acontecendo. Mas antes disso, uma pausa. Ela esperaria cerca de 5 minutos, ou talvez apenas 3, e se certificaria de que estava segura primeiro. Uma vez offline, ela poderia... Reabasteça seus fluidos e coma algo pequeno. O que eu tenho na geladeira, de novo? Ela ainda tinha um pouco de sopa de miso de porco da noite anterior. Ela poderia reaquecê-lo e, em seguida, cozinhar um dos bolinhos de milho que sua avó mandou. Sinon nem percebeu que seus olhos estavam fechados até que ela afundou na escuridão quente. Ela pensou ter ouvido um barulho estranho. Era como o toque de incontáveis sinos ao longe, ou cacos de vidro caindo suavemente e se empilhando. Algo delicado e lindo. Suas sobrancelhas se mexeram várias vezes antes de seus olhos finalmente se abrirem. Ela não estava olhando para o papel de parede branco de seu quarto, mas para uma superfície de pedra áspera. Por um instante, ela não reconheceu onde estava, até que percebeu que havia adormecido na caverna virtual sem se desconectar. A leitura do tempo disse que eram 9 horas e 5 PM. Ela estava dormindo há 3 horas. Isso significava que não havia nenhum sistema de desconexão automática aqui que desconectaria os jogadores detectados que adormeceram. Então, novamente, talvez ela tenha tido sorte, se o jogo a tivesse interrompido. Ela poderia estar confortável o suficiente em seu corpo real na cama para ter dormido 8 horas em vez disso. Caralho, então até se tu dormir, tu vai dormir no mundo do Nitaring. Caguei. Nossa, que bizarro.
disso. Em qualquer caso, o som estranho e contínuo estava chamando sua atenção para a entrada da pequena caverna. Sua sonolência se dissipou em um instante. Havia uma luz roxa brilhante brilhando na caverna de fora, que já deveria ter ano passado. Não era a luz do pôr do sol. Estava frio e roxo, com um brilho de ametista, e estava piscando irregularmente. Sinon agarrou Hecate e rastejou pelo chão. Quando ela alcançou a entrada, ela se posicionou de bruços e olhou cuidadosamente para o céu. Definitivamente era noite, mas não havia estrelas ou lua no céu, apenas uma cortina de luz em várias camadas. Uma aurora, e o som estranho vinha de cada pedacinho dela. De repente, a aurora tremeluziu poderosamente e uma voz emergiu. As sementes brotam, brotam caules e folhas e unem as pontas para formar um portão circular. Os visitantes desta terra, sem esperança, preservam sua vida solitária. Resistir a inúmeras provações, sobreviver a perigos incalculáveis, e ao primeiro a alcançar a terra revelada pela luz celestial, tudo será dado. Carai, aí! Parabéns, tradução automática! É, ficou igualzinho a tradução que os fãs fizeram. Cara, idêntica, mano. Que tradução boa, velho. Porra. Só o resistir ali. Carai, mano, muito bom. Cacetada. A diretora do filme de Saw é tudo que eu queria pra Saw. Eu também. Tudo. Eu tô curtindo muito Progressive, cara. Tô muito hypado. Tô gostando pra caralho. Sim, sim, mostra, mostra. No começo do episódio, antes da abertura. Ando percebendo que ele gosta de colocar contextos históricos também, tipo, muito. Sim, sim. Dado. A voz parecia a de uma jovem inocente, mas falava com a sabedoria de um sábio. Sinon não entendeu o que isso significava de imediato. As únicas frases que permaneceram em sua cabeça foram terra revelada pela luz celestial, e tudo será dado. A luz celestial deve estar se referindo à aurora. Ela olhou para o céu noturno novamente, onde as cortinas roxas de luz estavam dispostas em círculos concêntricos. O centro parecia ser o norte e não o nordeste. Ela teria que sair para obter uma medida precisa da direção. Sinon se preparou para ir e começou a se levantar, mas não conseguiu. A aurora ondulante no céu simplesmente desapareceu, como se tivesse sido desligada com um interruptor de luz. Ao mesmo tempo, ela sentiu um peso terrível pressionar suas costas. Por um instante, ela pensou que alguém a estava prendendo. Mas, na verdade, o peso vinha da MP7, a arma que ela mantinha na parte inferior das costas. Tinha sido tão leve quanto um gatinho um segundo antes, mas agora era um leão descansando em sua coluna. Uig! Ela esticou o braço pelas costas, agarrou a alça do MP7 onde estava saindo do coldre e conseguiu soltá-lo e jogá-lo no chão. Mas o peso não foi embora. Parecia que seu traje de combate, a jaqueta de atirador, como era chamada, estava acima do limite de peso de equipamento. Agora que o período de carência foi destruído com a sentença, agora fez tudo sentido! Porra! Que delícia! Obrigado, Rick! Obrigado por me relembrar coisas que eu não ia lembrar. Agora que o período de carência foi cedido, já que a mensagem dessa voz foi exalada por todos os cantos do lugar, agora o peso das coisas voltam, igual aconteceu no outro núcleo. Da hora pra caralho. Equipamento. Com a mão direita, ela abriu o menu do anel e foi até a tela do equipamento. Em seguida, arrastou a jaqueta do manequim para o armazenamento de itens. Depois que as botas e o cachecol também foram retirados, ela finalmente ficou leve e ágil novamente. Portanto, provavelmente foi isso que aconteceu. Nas 4 horas entre seu teletransporte para este mundo estranho às 5 horas e o anúncio misterioso às 9 horas, provavelmente houve um período de carência em que ela poderia se mover normalmente, apesar de estar sobrecarregada. Uma vez que esse período terminou, o limite de peso de Kerry de Sinon combinou com seu status de nível 2 baixo. Ela não era mais capaz de suportar o peso de seu raro MP7 e da jaqueta de atirador. De pé em suas roupas íntimas simples, Sinon olhou para o Hecate segunda no chão. Ela sabia o que iria acontecer, mas tentou levantar o cano e a coronha mesmo assim. Sua arma estava tão imóvel que poderia muito bem estar aparafusada ao chão. Era um rifle de precisão antimaterial, um membro da classe mais pesada de armas em GGO, embora não seja tão pesado quanto a premiada minigun de Bemomot. Portanto, não foi surpresa que ela não pudesse pegá-la, mas significava que ela não poderia carregar sua arma favorita pela selva com ela. Na verdade, ela nem atendia aos requisitos de equipamento agora, então ela não podia descer no chão e atirar de lá. O atirador se ajoelhou no chão da caverna e traçou suavemente a bela coronha de madeira do Hecate. Apenas descanse um pouco por agora, ela sussurrou, então bateu a arma para abrir o menu pop-up, e voltou para seu inventário. A enorme arma brilhou brevemente e então desapareceu. Ela fez o mesmo com o MP7 com um suspiro. Quando o ar virtual encheu seus pulmões vazios, ela percebeu a secura de sua garganta.
No piloto automático absoluto, ela alcançou o pequeno cantil em seu cinto, mas sua mão não encontrou nada. Com uma faca de sobrevivência, seu cantil se foi. Ela apenas teria que esperar até que ela pudesse repor a água em algum lugar. Provavelmente não seria fácil neste deserto, mas em RV, a sede era apenas um aborrecimento, não uma situação de vida ou morte. Um pensamento desagradável a atingiu. Ela olhou para o canto superior esquerdo, e quando se concentrou nos elementos da Iwali, ela engasgou. A barra de TP azul estava diminuindo lentamente. Abaixo disso, a barra SP amarela também estava diminuindo, mas a um ritmo mais lento do que a barra de TP. Ela sabia intuitivamente que a queda das barras tinha algo a ver com a sede que estava sentindo. T provavelmente era curto para a sede, ela decidiu. Não foi difícil descobrir o que aconteceria quando a barra fosse totalmente abaixada. Ela entraria em colapso, morreria e seria teletransportada para outro lugar, deixando todos os seus itens para trás. Ela só tinha que torcer para que, se suas armas estivessem em seu inventário, não poderiam ser perdidas dessa forma. Ela olhou para a barra azul novamente. Parecia estar caindo cerca de 1% a cada minuto. Levaria 100 minutos para esgotar todo o caminho, mas ela sentiu que essa taxa mudaria com o ambiente e seu estado físico. Definitivamente cairia mais rápido se ela deixasse a caverna para procurar água, gastando energia. Mas não fazer nada não era uma opção. Depois que a aurora desapareceu, o céu que ela deixou para trás ficou cheio de estrelas, sem nenhum sinal de chuva nos próximos 100 minutos. Se ela não encontrasse um pouco de água, ela iria morrer. Mas havia um outro problema. Si não estava vestido com nada além de roupa íntima, superior e inferior, além de um cinto. A única arma que ela podia usar era a faca de cozinha enferrujada das ruínas. Ela não conseguia nem vencer um rato com isso, muito menos uma centopeia gigante. Nenhuma outra escolha, eu acho, ela murmurou e abriu seu inventário. Não era para tirar o Hecate ou o MP7. Ela percorreu a lista curta e parou quando alcançou os ícones de 5 bolsas pretas. No lado direito dos ícones estavam seus nomes: itens de Alcamino, itens de Sutokus, itens de Lian Lian, itens de Michoca e itens de Ichiro Mazuoka. Se ela mesma tivesse derrotado aqueles jogadores, ela não pensaria em usar suas coisas, mas quando ela apenas os pegou para guardar suas coisas e protegê-los, parecia desrespeitoso fazê-lo. Ainda assim, essa hesitação não significou nada para a sede que apunhalou sua garganta. Ela verificou cada bolsa por vez, procurando por armas ou armaduras que um personagem de nível 2 pudesse usar. Os outros jogadores que ela tinha visto aqui de GGO eram bastante experientes, então o saque deles provavelmente tinha requisitos muito altos para ela. Mas talvez um desses 5 jogou uma construção ágil e extrema. Felizmente, o jogador chamado Sutokus correspondeu às esperanças de Sinon. Em sua bolsa estava uma arma chamada Bellatrix SL2 e armadura de Veazel Sult. Ela poderia equipar os dois e mal ficar abaixo de seu limite de peso de equipamento. Depois de soltar os dois ícones em seu manequim de equipamento, uma arma laser longa e fina apareceu no lado esquerdo de seu cinto, e um traje de combate marrom amarelado cobria seu corpo. A Bellatrix era uma arma ótica, que não era seu estilo, e o Veazel Sult tinha mais exposição do que ela teria preferido, mas era melhor do que correr de cueca com uma faca enferrujada. Seu silenciador poderia ficar porque não pesava praticamente nada. Porra, imagina Sinon lutando pelada praticamente, que doideira, tá ligado? Ainda bem que ela achou isso. No GGO, quando você equipou uma arma, a munição restante apareceu na parte inferior direita de sua visão. Mas este mundo não tinha esse recurso, então ela teve que puxar a arma laser e verificar o medidor de energia que aparecia em sua moldura. Ele disse que havia 63% restantes. Ela não sabia muito sobre a arma, então ela teria que atirar nela para descobrir quanta energia ela perdia com cada uso. E é engraçado porque, tipo assim, o Kirito ele ficou pelado, né? Ele lutou, ele ficou ali muito tempo do volume 21 de cueca só, tá ligado? E a Sinon ficou por muito pouco tempo, ainda bem. Rick não quis deixar a Sinon seminua no deserto, o Mick deve estar se remoendo. É, velho, eu acho que o Mick deve estar se remoendo por ele ter feito uma ilustração da Sinon que ela tá com armadura, né? Eu acho que o Mick tava tipo, pô, desse volume 23, dos primeiros capítulos, faz uma ilustração da Sinon de calcinha sutiã, tá ligado? Só que aí, Rick Kawahara, sábio como sempre, fez uma ilustração decente pela primeiríssima vez, mano. Eu acho que depois de Decision as coisas melhoraram muito pra novel também, caralho. Que atirar nela para descobrir quanta energia ela perdia com cada uso. Sinon colocou a arma laser no coldre e baniu o menu do anel. Sua sede tornou-se abruptamente ainda mais aparente e ela tossiu. Ainda havia tempo antes que a barra de TP acabasse, mas a sensação iria se tornar insuportável em pouco tempo. Doeu deixar o abrigo que ela encontrou, mas a água era prioridade agora. Ela olhou para trás, para a arca do tesouro. Aí, ó, a ilustração dela aqui, galera. Muito foda.
Muito foda a arma. Mas ela é bem mais. É, ela é bem exposta mesmo. A ilustração. Muito foda. A arma também muito foda. Porra, o Abeck é um monstro, né, cara, em desenho. Caralho. Coisa bonita. Tesoura. Deixa eu ver quanto que falta. Nossa, grandinho esse capítulo, hein. Caralho. Grandinho. Deus, ela é. Mickey é a tragédia de Saô Axelworld. É, meu. Caralho, falta muita página ainda. Tesouro aberta, então saltou de volta para fora da boca da caverna estreita para o deserto árido. E aqui estava ela agora, bem depois das 10 PM. Ela passou quase uma hora em movimento depois de deixar a caverna, mas Sinon ainda não tinha encontrado água. Sua barra de TP estava abaixo de 20% e a sensação de sede era insuportável. Se não houvesse água ao redor do afloramento rochoso para o qual ela se dirigia, provavelmente seria onde ela morreu. Ela queria acreditar que acabaria de ressuscitar em algum outro lugar do mundo, mas a frase "preserve sua vida solitária" da mensagem misteriosa ficou presa em sua cabeça. Se um jogador recebesse apenas uma vida, talvez a ressurreição não funcionasse após o período de carência. Se ela morresse aqui, ela largaria todos os seus itens e seria enviada de volta para a GGO? Ela perderia todo o seu personagem e todos os seus dados? É bom não arriscar, senão. Live até as 3 horas, bora. Cara, hoje, pra ser sincero, eu vou fazer live até de noite. Porque eu tenho que ler Progressive e eu tenho que ver Bungo, tá ligado? Mas eu acho que eu vou ver Bungo antes, pra deixar a live da Twitch bem mais rapidona. Mas essa live vai acabar rendendo muito mais do que eu imaginava, cara. Mas bora. Houve 3 grandes erros de julgamento que Sinon cometeu que a colocaram nesta situação perigosa. O primeiro foi tentar ser legal e pegar os itens das vítimas das centopeias para elas. O segundo não estava desconectando imediatamente depois de encontrar a caverna e, em vez disso, adormecendo dentro dela. O terceiro era deixar a caverna e seguir em direção ao deserto, em vez de retornar à cidade em ruínas. Ocorreu-lhe agora que se tivesse revistado as casas da cidade com cuidado, provavelmente haveria um poço ou algo dessa natureza. Tinha que ser uma parte intencional do design do jogo que os jogadores enchessem de água nas ruínas e se aventurassem a explorar. Era por isso que não havia água lá fora. Mas sua barra de TP já estava abaixo da metade quando ela percebeu isso, então ela não poderia voltar e voltar para a cidade. Se não houvesse água nas rochas à frente. Não. Ela tinha que acreditar que estaria lá. Ela não queria encontrar nenhum monstro antes do fim, então ela observou a escuridão bem de perto enquanto corria. Ela ganhou algo chamado de habilidade visão noturna um tempo atrás, o que deu a ela uma visão um pouco melhor, mas ela não podia ver nas sombras apenas pela luz das estrelas. Ela afastou qualquer pedra grande que pudesse esconder escorpiões e se moveu o mais silenciosamente possível. O exterior da grande formação rochosa estava coberto de arbustos. Estava a apenas 100 metros de distância neste ponto. Foi então que Sinon captou algumas informações muito importantes, visual e auditivamente. Ela se encolheu e se abaixou. O que ela cerra era uma pequena luz bruxuleante na base das rochas. A luz das estrelas estava refletindo em algo. Lá fora, neste deserto, não poderia ser metal ou vidro. Tinha que ser água. E o que ela ouviu foi um rugido como um trovão. O som do baixo estrondoso não poderia vir de um lagarto ou rato. Em termos típicos de Vromo, apenas um grande predador, geralmente algum tipo de chefe de campo, fazia esse tipo de som. O instinto de Sinon foi agarrar a alça de ombro do Hecate II, mas ela não tocou em nada. Seu parceiro habitual estava em seu inventário, incapaz de ser equipado. Tudo em que ela podia confiar agora era na Bellatrix SL2, mas ótico. Pistolas foram usadas por sua natureza leve. Isso realmente ajudaria contra um chefe? A barra de TP, agora vermelha brilhante, caiu quase para 10%. Ficar aqui parado e Vaflin não iria impedi-lo de acabar em 10 minutos ou mais. Encontrar outra fonte de água não era realista neste momento. Suas únicas opções eram esperar aqui e morrer de sede ou jogar e ir para a rocha. Pior que conhecendo o anime, eu duvido que eles vão colocar um episódio da Sinon tentando encontrar água. Nossa, mas seria ideal, cara. Tipo assim, teve todo o negócio todo ali, gigante, tá ligado? Tipo, sei lá, 4, 5 episódios pra as coisas que a gente já viu do primeiro momento ali de Unity Ring. E aí o episódio 6 é só a Sinon indo atrás d'água, tá ligado? Nossa, mas ia ser ideal, tá ligado? Um episódio só pra esse capítulo. Nossa, ia ser ideal. Mas do jeito que o anime é, provavelmente eles vão apressar isso aqui. Por algum motivo, ela se lembrou de algo que disse ao líder de um esquadrão PVP que a contratou uma vez. Mostre-me que pelo menos você tem coragem de olhar para o cano de uma arma e morrer, mesmo que seja apenas um jogo estúpido.
Sorrindo, Sinon se endireitou. Se ela fosse morrer, ela preferia o combate à desidratação. Muito foda! Muito foda! Meu Deus! Arrepiei. Lembrou do Kiritinho, carai! Se derem 4 cus de novo, desiste. Exatamente, eu acho que vão dar 4 cus. É foda. Por isso que eu falo. Não coloquem expectativas em ver isso animado. Aproveitem a novel. E quem tá colocando expectativa no anime... Sinto muito. Sinto muito. Ainda não entendeu o Sword Art Online. Que é uma coisa que, infelizmente... não vale o anime. Vale a novel. Desidratação. Outro rugido feroz cobriu o deserto. Sinon sacou a Bellatrix e desfez a trava de segurança. Ela olhou para a rocha 100 metros à frente. Se houvesse uma luta, ela pelo menos precisava ver o monstro primeiro. Tudo que ela podia dizer era que algo grande estava se movendo na base da formação rochosa. Um pensamento a atingiu. Ela se agachou novamente e abriu o menu. Sinon bateu no MP7 em seu inventário. Em seguida, selecionou a opção de lanterna em um submenu e materializou a. Ela prendeu a luz em miniatura que apareceu no corrimão de montagem inferior da Bellatrix. O peso era baixo o suficiente. Ela não conseguiu pegar uma única pedra depois disso, mas a coisa boa sobre os VRMMs era que, enquanto você estivesse sob aquele número mágico, você era tão ágil como se não estivesse segurando nada. A lanterna era uma peça de alta qualidade, mas não a uma extensão de 100 metros. Sinon avançou com o maior cuidado. Ela se aproximou da metade da distância, procurando por monstros e evitando cactos e pedras. A formação de pedra parecia pequena de longe, mas agora que ela estava mais perto, tinha quase a altura de um prédio de 10 andares. A superfície era quase vertical, mas as plantas vinhas pendiam aqui e ali, e ela podia ouvir a água escorrendo. Aparentemente, a água escorria pela superfície da rocha e criava uma pequena nascente na base. No instante em que teve certeza de que havia água, a sede de Sinon invadiu seus sentidos. Ela se sentiu como se estivesse sendo sufocada e tossiu violentamente. Sua barra de TP estava em 8%. Isso significava que ela tinha 8 minutos para beber ou ela morreria. Desviando o olhar da formação rochosa, ela logo encontrou o dono do rugido. Havia uma sombra enorme se movendo no sentido anti-horário ao redor da base da rocha, como se protegendo seu território. Na verdade, ela definitivamente estava fazendo isso. Ela não podia beber nada menos que lidasse com a criatura. Cacete! Que inferno que assim não tá agora, véi. Tadinha, mano. Criatura. Antes de desistir e fazer um ataque suicida desesperado, ela pensou em chamar a atenção dele com um tiro e em seguida afastá-lo muito mais. Mesmo que não a perdesse totalmente de vista, tudo que ela precisava era um minuto longe da rocha para se afundar na água. Ela se moveu ainda mais longe, quase 30 metros. Como um franco atirador, isso estava insuportavelmente perto do alvo, mas para pessoas que lutavam com espadas como Kirito e Asuna, era aqui que eles começavam a correr para fechar o gap igual vão. O que eles estavam fazendo agora? Estudando no mundo real? Divertindo-se subindo de nível em ALO? Ela queria reabastecer seu TP, encontrar um novo abrigo e desconectar-se para poder entrar em contato com eles. Se ela contasse tudo o que tinha acontecido com ela, Kirito provavelmente ficaria mais ciumento do que surpreso. Ela mal podia esperar para ver aquele olhar em seu rosto. Eu vou sobreviver a isso, ela murmurou, descansando seu torso contra uma rocha inclinada próxima e mirando com as duas mãos com a Bellatrix. Não apenas não havia mais círculos de bala, mas essa arma não vinha com uma mira, ela tinha que mirar com miras e contas primitivas. Felizmente, a trajetória da arma ótica não foi afetada pelo vento e pela gravidade, ao contrário das armas Liveamo. Então qualquer laser que ela disparasse iria exatamente onde a mira dizia tecnicamente, uma fração de polegada mais baixa. O enorme monstro contornou o outro lado da montanha rochosa, caminhando em uma curva lenta e virando a cabeça na direção de Sinon. Ela provavelmente poderia chamar sua atenção com um tiro em qualquer lugar, mas ela queria acertar um ponto vital para conservar a energia da arma. Sinon movia a mão esquerda para acertar o botão do acessório da lanterna, usava 3 segundos de luz para mirar e atirava. Ela exalou, inalou e começou a mover a mão. Mas ela nunca acendeu a luz. Houve uma rápida série de rajadas e Sinon saltou no local. Era o som de uma arma de munição real e de um calibre muito alto. Seu primeiro pensamento foi que os jogadores que foram atacados pelas centopeias voltaram para recuperar seus equipamentos. Mas Sinon havia passado mais de uma hora viajando para longe das ruínas. A menos que a tivessem grampeado de alguma forma, eles não poderiam rastreá-la aqui. O rugido do grande monstro confirmou isso. Era claramente um rugido raivoso, em contraste com o uivo anterior para alertar os outros sobre seu território. Ela podia ver efeitos de dano vermelho-sangue derramando de seu corpo. Houve outro estrondo de tiros estrondosos, mas desta vez, ela viu acontecer. A sudeste da rocha, no lado direito de Sinon. Várias luzes laranja piscaram brevemente no topo de uma pequena colina. Um momento depois, os efeitos das balas atingindo o flanco esquerdo da criatura iluminaram-se e seu corpo balançou para o lado.
Os efeitos desapareceram imediatamente, mas os olhos de Sinon tinham luz suficiente para distinguir a forma do monstro. Se uma palavra pudesse descrever isso, essa palavra seria dinossauro. O apartamento de Sinon no mundo real ficava no bloco Yonshumi de Yushima, no bairro Bunkyo, adjacente ao Parque Ueno. Quando tinha tempo para matar, às vezes ia às galerias de arte e museus de lá. Seu favorito era o Museu Nacional da Natureza e Ciência, que abrigou uma exibição de dinossauros neste verão. Ela não era... Aí, ô Luan. Dá pra colocar essa curiosidade na Bra, mano. Tá ligado? É muito específico, puta que pariu. Se não sendo fofa em momentos de desespero, exato. Meu Deus. Lembrando do Kiritinho, lembrando dos amigos pra conseguir voltar, mano. Muito fofa. Não era louca por dinossauros em particular, mas deu uma olhada por curiosidade. O destaque foi um fóssil de corpo inteiro de algo chamado Deinosaurus, que significa mão terrível. Os enormes braços e garras certamente a convenceram do porquê disso ser chamado. O monstro que protegia esta montanha rochosa era muito semelhante ao Deinosaurus. Suas costas se erguiam como uma colina, com um longo pescoço no topo, uma cabeça pontuda e braços e pernas poderosos. Ao contrário das ilustrações da exposição que imaginavam o que Deinosaurus parecia, entretanto, que este não estava coberto de penas. Em vez disso, ele tinha uma pele áspera como uma armadura. Parecia ter cerca de 5 metros de altura e o dobro do comprimento. O dinossauro vacilou com o impacto das balas de grande calibre, mas se recuperou rapidamente. Ele se virou na direção da colina onde seus atacantes esperavam, deu patadas no chão com suas patas dianteiras especializadas e então atacou. A cada passo de seu corpo de 5 toneladas, Sinon podia sentir a vibração na terra ao redor de seus pés. A encosta frontal da colina formava um pequeno penhasco bastante íngreme, e até mesmo um dinossauro teria problemas para subir. Os jogadores deveriam estar atirando uma terceira e quarta vez, mas agora o topo da colina estava silencioso por algum motivo. Quem estava atacando a besta de qualquer maneira? Se não fosse Sutokus e seus amigos vindo atrás de Sinon por causa de seus equipamentos, seria outro grupo de jogadores que se aventuraram mais longe? Mas por que todas as armas são exatamente do mesmo tipo? Para espanto de Sinon, o dinossauro manteve seu ímpeto poderoso e bateu sua cabeça pesada contra o penhasco. Esse ataque retumbou ainda mais forte. As rachaduras se espalham para fora do ponto de impacto. O dinossauro então recuou com a cabeça baixa e ficou tenso para atacar novamente. Por fim, uma terceira rodada de tiros enviou uma série de erupções vermelhas na espinha levantada do dinossauro. Desta vez, porém, não vacilou. Aparentemente, as protuberâncias em seu dorso lhe davam maior defesa ali. Goa! O dinossauro berrou e saltou para frente com as pernas de troncos de árvore. Ele bateu no mesmo local no penhasco com outra cabeçada. As rachaduras alcançaram o topo da encosta e pedaços de terra seca caíram. Sinon pensou ter ouvido gritos fracos e apertou os olhos para ver melhor. Junto com a terra, uma figura também caiu pela encosta da colina, que tinha cerca de 9 metros de altura. Uma das pessoas no topo do penhasco perdeu o equilíbrio quando este cedeu sob eles. Minha nossa! Ela ficou tão exasperada com essa demonstração de amadorismo que se esqueceu da dor na garganta e saltou do esconderijo. Ela não sabia quem eram os agressores, mas trabalhar com eles era sua melhor chance de eliminar o dinossauro e conseguir um pouco de água para beber. Ela pensou em se esgueirar até a fonte enquanto a batalha continuava, mas ela odiava a ideia de ser alvo do dinossauro e atrair a raiva dos atacantes também. Sinon agarrou a Bellatrix com as duas mãos enquanto ela corria em direção ao penhasco vindo do sul. O jogador caído ficou preso sob as pedras e não conseguia se levantar. Um quarto conjunto de tiros saiu do topo da colina, mas o número de balas foi menor. O dinossauro não se preocupou e ergueu a pata dianteira, ameaçando o jogador caído com suas garras mortais. Por aqui! Sinon gritou, ligando sua lanterna. A luz brilhante perfurou a escuridão e atingiu a cabeça do dinossauro. Parou brevemente. Com confusão, e ela usou essa chance para atirar em seu olho amarelo na Bellatrix. Houve um comparativamente fraco pshu, som, e um feixe de luz verde claro disparou, penetrando o olho direito do dinossauro. Gaiau! Ele gritou. A besta colidiu com a encosta do penhasco, perdendo o equilíbrio ao se debater. Mas do lado do penhasco desmoronou, e grandes quantidades de terra e rocha caíram para baixo. Acima de sua cabeça, que era semelhante à de um crocodilo e de um pássaro, um cursor de anel vermelho apareceu, mas ela não teve tempo de ficar lá e ler. Ela baixou a arma e apagou a luz, então correu para o jogador caído, empurrando com força contra a grande pedra que prendia a perna do jogador embaixo dela. Levante-se! Ela gritou, oferecendo sua mão, e então seus olhos se arregalaram. A figura em colapso não era humana. Em um sentido mais amplo, você poderia chamá-lo de humanoide, mas pelo menos, ela tinha nunca visto um avatar como este em GGO. A figura tinha o corpo atarracado coberto de penas marrons, com cabeça de ave de rapina. Em outras palavras, um homem-pássaro. Ele lembrou-se não dos monstros do tipo Arpia de Alô, mas ele era mais parecido com um pássaro neste caso. Seu corpo estava coberto por uma armadura feita de tecido e couro, e ele segurava um rifle simples na mão. Este não poderia ser um jogador ou um monstro, mas um NPC. Sinon inverteu o curso e estendeu a mão novamente.
Mesmo que sua aparência fosse 70% de um pássaro, ela certamente encontraria um entendimento comum com outro atirador, mesmo que ela não tivesse nenhuma evidência para apoiar a afirmação. Não estava claro se o homem-pássaro a entendia, mas seus olhos de falcão piscaram uma vez e ele agarrou a mão estendida de Sinon. Ela o puxou e viu que era cerca de 5 centímetros mais alta. Você pode correr? Ela perguntou. Mas o homem-pássaro respondeu em uma linguagem que ela não conseguia compreender. Ela não tinha ideia do que ele disse, mas não havia tempo para descobrir isso agora. O dinossauro estava tremendo vigorosamente, tentando se livrar de toda a terra da encosta que havia pousado em cima dele. Por aqui! Sinon gritou e começou a correr para a parte de trás da colina. O homem-pássaro a seguiu descalço que parecia um avestruz. Havia uma luz vermelha fluindo de sua perna esquerda, mas o dano não parecia muito sério. Tem um fucking homem-pássaro, mano! O que tá acontecendo? Pô, pessoas de outra tribo e tal, que falam diferente, legal. Homem-pássaro, velho! Isso me deixou literalmente intrigado. Até porque ele fala a mesma língua dos homens lá da tribo lá que a Sirica e a Liz encontram. Carai, mano! Então é por isso que ela tava em cima de um pássaro na... Nossa! Caralho, velho! Homem-pássaro, mano! Nossa, eu tô chocado! Carai, que da hora! Sério! A colina tinha formato circular, cerca de 30 metros de diâmetro e 15 metros de altura. Devia haver um caminho do outro lado que os homens-pássaros usaram para chegar ao topo do penhasco. Ou talvez tenham voado. Mas não, isso não poderia estar certo. Suas asas atrofiaram, ou talvez evoluíram em braços. As penas do ombro ao cotovelo eram mais decorativas do que qualquer coisa e certamente não eram projetadas para o voo real. Enquanto corriam, seu novo companheiro gritou abruptamente. Ela se virou e o viu apontando para o penhasco com a mão em garra. Ela não conseguia ver muito bem no escuro, mas sabia que havia algo como uma escada ali. Sinon virou mais para a esquerda que pôde com seu impulso e saltou para a escada. Não se tratava apenas de uma escada de corda lançada temporariamente para baixo, mas de um elemento fixo que havia sido cravado na superfície da rocha com estacas. Isso deve ter significado que os homens-pássaros não decidiram por acaso atacar aquele dinossauro esta noite, mas tentaram arrancá-lo várias vezes do topo da colina. Sinon subiu a escada o mais rápido que pôde. A Bellatrix estava de volta ao coldre, então se o homem-pássaro tentasse atacá-la por baixo, sua habilidade de responder ao fogo seria atrasada, mas ela não achava que ele atrairia agora. Com certeza, ela foi capaz de subir os 15 metros de escada inteiro sem interrupção. No topo da colina havia apenas uma pequena seleção de arbustos, com o resto sendo rocha e areia. Ela esperava um pouco de água, mas não viu nada. Sua barra de TP caiu para 4%. Pensar nisso trouxe de volta a sensação de sede com uma vingança terrível, fazendo Sinon cair de joelhos. Alguns segundos depois, o homem-pássaro alcançou o topo da colina, então ela perguntou a ele, "Você tem água?" Mas o homem-pássaro apenas piscou para ela, confuso. Ela olhou para o corpo dele e viu apenas duas sacolas de ferramentas em seu cinto e nenhum cantil. Se ele fosse um NPC, ele não teria um inventário virtual, então tudo que ela podia ver era tudo que ele segurava. Então, nos próximos 4 minutos, faça 3 e mude agora, ela teve que derrotar o dinossauro e voltar para a fonte na base da montanha, ou então ela morreria. E eu me recuso a morrer. Sinon reuniu toda a sua força de vontade para se pôr de pé, então cambaleou para uma corrida em direção ao lado oeste da montanha rochosa. Em instantes, ela viu várias silhuetas, birdoetes, ao longo do penhasco. Eles estavam mirando seus rifles na base do penhasco e de costas para ela. Parecia que iam abrir fogo contra o dinossauro pela quinta vez. Mano, tem uma gangue de homem-pássaro, mano! Eu ainda tô incrédulo! Vês, mas pelo que Sinon pôde ver da barra de HP do dinossauro, ainda estava em quase 80%. Seus disparos de arma de fogo nem tinham disparado 10% de cada vez. Se eles ficassem aqui no topo da colina, o dinossauro não poderia atacar diretamente, mas o único alvo que eles poderiam acertar era a espessa pele de suas costas. Não estava causando muitos danos. E com base no tamanho dos sacos em seus cintos, eles também não estavam cheios de munição. Esperar! Ela gritou, fazendo com que a linha de homens-pássaros recuasse. As penas ao redor de seus pescoços se eriçaram. Eles se viraram, apontando suas armas para Sinon. Ela ergueu as mãos por puro instinto e tentou argumentar em sua causa. Eu não sou seu inimigo. Eu quero te ajudar a vencer aquele dinossauro. Gritou um indivíduo maior que era uma cabeça mais alto que o resto. Seu rifle estava firme nela. Nada que ela pudesse dizer os afetaria. Sua barra de TP estava em 3%. Eu acho que isso é o mais longe que eu consigo, ela lamentou. Então, um impacto quase tão poderoso quanto uma explosão atingiu toda a colina. O dinossauro atingiu o penhasco com outra cabeçada. A borda do penhasco desmoronou espetacularmente e os homens-pássaros pularam para trás, gritando de consternação.
O rugido do dinossauro deixou o ar noturno nervoso. Esse som foi o suficiente para trazer de volta a vontade de lutar de Sinon, exatamente quando ela estava se esgotando. Ela poderia chafurdar em desespero depois de morrer. Enquanto restasse um único pixel em sua barra de TP, ela lutaria para sobreviver. Ela só tinha que revelar suas intenções aos homens-pássaros e obter sua ajuda para derrotar o dinossauro. Tinha que haver uma maneira de fazer isso. O que Kirito faria em uma situação como essa? Ele provavelmente não confiaria em palavras. Ele sempre usou a ação, chicoteando todos para a batalha com o brilho absoluto de sua espada e a força de vontade contida nela. Sinon não tinha espada, mas... ela tinha um parceiro, e ela era a única coisa em que Sinon podia confiar aqui. Ela abriu o menu do toque e rapidamente mudou-se para o armazenar ícone. No lista lá, ela selecionou o nome da arma que ela armazenou horas atrás e trouxe de volta ao mundo. No momento em que o rifle antimaterial gigantesco apareceu em cima de sua janela, os homens-pássaros gritaram em alarme. Suas armas eram mais como os mosquetes antiquados que combinavam com as balas que ela encontrara na caverna, de maneira nenhuma comparável ao seu Hecate II, uma arma de alta precisão criada com tecnologia de produção moderna. Claro, era estranho que os homens-pássaros pudessem usar armas, mas esta era sua chance de colocá-los do lado dela, enquanto ficavam impressionados. Você e você, apoie o cano de cada lado. Sinon comandou, apontando para o maior que parecia ser o líder e o que estava ao lado dele. Eles inclinaram a cabeça perplexos. O gesto era tão nitidamente parecido com um pássaro que ela quase riu, mas o conteve. Pressa, ela tentou novamente. Temos que atirar enquanto o dinossauro é atordoado pela cabeçada. Mas os homens-pássaros não reagiram. Parecia que eles não iriam responder as palavras de forma alguma. Havia NPCs Android em GGO que falava uma língua misteriosa também. Mas assim que você obtivesse um chip de conversão de idioma durante uma missão, eles soariam em japonês novamente. Provavelmente havia algo semelhante que ela precisava fazer para ser capaz de falar com os homens-pássaros, mas não havia tempo para missões agora. Por favor, você apenas tem que segurar. Ela implorou pela terceira vez. Foi quando uma figura menor saltou por trás, o primeiro homem-pássaro que ela salvou dos escombros. Ele colocou o ombro direito no meio do cano. Instantaneamente, o suporte que sua janela de jogador dava à arma desapareceu e o enorme peso da arma pressionou o ombro do homem-pássaro. Ele gritou com esforço, e Sinon rapidamente estendeu a mão para a arma, agarrando o cabo de madeira com uma das mãos e apoiando o corpo com a outra. Mas mesmo com dois deles, o melhor que podiam fazer era mantê-lo fora do chão. Eles não podiam carregá-lo até a beira do penhasco assim. Sua barra de TP estava em 2%. Urg! GRRRGH! Grunhindo e arfando, Sinon tentou empurrar o rifle para frente, apesar de estar bem acima de seu limite de peso de transporte. À direita de sua barra HP, havia um ícone como um peso de papel vermelho que piscava rapidamente. Uma pequena janela apareceu diante de seus olhos, dizendo habilidade física adquirida. A proficiência aumentou para 1, mas ela não se importou. O homem-pássaro que segurava o barril fazia o possível para mantê-lo erguido, mas seu corpo afundava lentamente com o peso. A cada momento de luta, mais penas finas se soltavam de seu ombro, até que isso começou a causar danos à pele. Os esforços de Sinon estavam chegando ao limite, e ela estava prestes a cair de joelhos, quando uma grande mão agarrou o cano perto de sua extremidade. O ícone do peso de papel piscando diminuiu. Ela ergueu os olhos e, por um breve momento, encontrou os olhos do líder do rebanho. Ele gritou, então ergueu o cano e o apoiou em seu ombro esquerdo. Isso não diminuiu a carga até que estivesse abaixo do limite de peso de transporte, mas ela sentiu que agora eles poderiam transportá-la. Os três avançaram vacilantes e moveram o enorme rifle para a beira do penhasco. Ela queria implantar o bipé do Hecate para apoiá-lo no chão, mas isso não lhe daria o ângulo certo para mirar no dinossauro até o fundo do penhasco. Abaixe-se e continue segurando. Ela instruiu, sabendo que os homens-pássaros não iriam entendê-la. Mas eles se ajoelharam rapidamente e Sinon encostou a bochecha ao lado do Hecate e inclinou o focinho para baixo com toda a força. Mas o dinossauro já estava se recuperando da oscilação de sua colisão mais recente. Sua cabeça corpulenta estava apontada na direção deles, e ele estava recuando, preparando-se para o próximo golpe. Isso não foi bom, se atingisse o penhasco agora, o Hecate poderia cair fora de seu alcance e para fora da encosta. A barra de HP do dinossauro, em forma de combinação de anel e coluna, também exibia o nome do alvo em japonês. Leu esterocéfalo que certamente parecia um dinossauro, embora ela não soubesse o que significava. Independentemente disso, o chefe do esterocefalia era protegido por uma armadura espessa, semelhante a uma concha, e talvez até mesmo Hecate não pudesse quebrá-la. E isso presumindo que ela pudesse realmente acertar aquele alvo, em um momento em que ela não conseguia nem levantar a arma. Seria quase impossível. Então ela teria que mirar em seu torso enorme, de preferência no coração. Mas o esterocefalia não estava nem expondo seus lados para ela, muito menos sua barriga. Ela poderia atirar em seu coração até as costas? Sua barra de TP caiu para 1% restante. Sinon tinha 60 segundos restantes de vida. Atirando agora, ela exclamou com a garganta mais seca do que as areias do deserto. Mas antes que ela pudesse puxar o gatilho, o homem-pássaro líder apoiando-o. Focinho ergueu a mão e gritou.
Os outros homens-pássaros alinharam-se de cada lado de Sinon e apontaram seus mosquetes. Os canhões antiquados, que não tinham o benefício de rifles dentro de seus canos, mal conseguiam romper a superfície da pele do dinossauro. Eles não podiam acertar no coração, mas com outro grito curto do líder, eles atiraram em uníssono. Dentro de cada mosquete, a pederneira na ponta do martelo raspava o cabelo crespo, criando fagulhas que acenderam a carga de escorvamento na panela. Um momento depois, a pólvora dentro dos canos explodiu e impulsionou as balas para fora dos mosquetes com um tremendo bang. O jato de balas quase não acertou o dinossauro. Em vez disso, eles arrancaram o solo ao redor de seus pés, criando uma enorme onda de efeitos de faísca. Gvoiá! Rugiu Esterocefalia, apoiado nas patas traseiras e levantando os braços dianteiros bem alto. A ação expôs sua barriga esbranquiçada, que não estava coberta por uma pesada armadura natural. É isso. Sinon mirou através da mira em um local que ela suspeitava ser o Esterocefalia coração de, em seguida, puxou o gatilho apressadamente. A explosão que produziu fez os mosquetes soarem como brinquedos. Chamas laranja dispararam do freio de boca. Mesmo com três pessoas segurando-o, o recuo foi muito grande, jogando Sinon e os dois homens pássaros para trás, junto com a própria arma. Mas Sinon tinha certeza do que ela viu. O tiro de 0,50 BMG atingiu o centro do esterocefaliano peito, criando uma erupção de efeitos de dano. Quando eles pousaram de costas, a enorme barra de HP do dinossauro começou a despencar. Ele foi diminuindo cada vez mais, de amarelo para vermelho, para zero. Ela podia ouvir o estrondo da besta gigante caindo no chão, mesmo do topo do penhasco. Uma nova mensagem apareceu diante de seus olhos. O nível de Sinon aumentou para 16. Ela ficou momentaneamente atordoada com um grande salto nos níveis, mas então ocorreu a ela que talvez isso enchesse novamente todos os seus medidores. Infelizmente, a pequena lasca de TP não estava se movendo. Ela tinha 40, não 30, segundos até que tudo acabasse. Com um dedo trêmulo, ela bateu na Hecate ao lado dela e a colocou de volta em seu inventário. Em harmonia com esse movimento, todos os homens pássaros ergueram seus mosquetes bem alto e emitiram gritos agudos. O líder e aquele que Sinon salvou se levantaram e se juntaram à exultação. Mas não houve tempo para assistir. Sem tempo para descer a escada atrás dela. Também. Sinon se levantou e correu para a encosta. Ela teve que banir seu medo e pular da colina de 15 metros. Com sua atualização para o nível 16, ela provavelmente poderia sobreviver a uma queda total daquela altura, mas ela não estava tentando arriscar tanto. Em vez disso, ela estava mirando no corpo tombado do Esterocefalia. Seus pés pousaram no flanco relativamente macio do dinossauro, e ela dobrou os joelhos para cair para a frente na diagonal, na esperança de desviar o máximo possível do impacto. Desde que Kirito havia ensinado a ela que os danos de queda em VRMM os de sementes mudavam dependendo se você caísse ou se você se preparasse para o impacto, ela praticou em ALO. Graças a isso, ela perdeu apenas 10% de sua barra de HP, mas havia apenas um único pixel de TP restante. Ela deslizou pelo flanco do dinossauro e atingiu o chão. Sua visão turvou um pouco, embora ela não pudesse dizer se era apenas adrenalina ou um efeito simulado de tal. Havia cerca de 200 metros daqui até a primavera cintilante na base da montanha rochosa. Ela poderia correr até lá em cerca de 10 segundos. Rangendo os dentes, Sinon se lançou em movimento. Dois, três passos e ela estava em alta velocidade. E foi quando a barra de TP se esgotou silenciosamente. A pior sensação de desidratação já queimou sua garganta. A rocha iminente turvou de modo que ela teve uma visão dupla, e ela fechou os olhos. Eu acho que é isso. Ela esperou a chegada da morte, deixando suas últimas palavras para o Hecate II em seu inventário. Se eu perder você de alguma forma, farei tudo o que for preciso para ter você de volta. A força estava drenando de seu corpo. Ela desabou no chão. A areia de cascalho roçou sua bochecha. Seu avatar estava se desintegrando em... nada, não estava se desintegrando de forma alguma. Em vez disso, ela percebeu que a barra de HP no canto superior esquerdo agora estava diminuindo. Então, quando o TP chegou a zero, não foi a morte instantânea, apenas o início do dano ao seu HP. Seus olhos se abriram enquanto ela estava deitada na areia. Você poderia ter me avisado sobre isso primeiro. Ela resmungou. Ninguém respondeu, é claro. Ela se ergueu firmemente. A morte ainda não havia chegado para ela, mas não havia tempo a perder. A barra de HP estava diminuindo rápido o suficiente para que ela pudesse ver sua queda livre. Seu novo período de graça durou talvez um minuto, na melhor das hipóteses. A visão de Sinon ainda estava duplicada, o que lhe disse que era um aviso de efeito visual de que ela estava às portas da morte. Lutando para ficar de pé, ela voltou a correr para a rocha à frente. Ela esbarrou em outras menores ao longo do caminho e no momento em que cruzou os 200 metros 30 segundos depois, sua barra de HP estava abaixo da metade. Havia flores lindas e delicadas na base da rocha, e uma superfície de água imaculada balançava além delas. Ela jurou para si mesma que se aquele fosse um pântano venenoso, ela rastrearia as pessoas que criaram este mundo misterioso e os encheria de chumbo. Ela cruzou o canteiro de flores e se ajoelhou na beira da água. Sinon não tinha xícara, então ela enfiou as mãos no céu tremeluzente de estrelas abaixo. A água estava terrivelmente fria. Ela levou as mãos aos lábios e bebeu profundamente, sem se preocupar em provar primeiro. Ah! Ela engasgou. Então ela pegou e bebeu novamente.
e de novo, e de novo. A queda de sua barra de HP parou, e a barra de TP começou a se recuperar, mas o rejuvenescimento que ela estava sentindo anulou completamente qualquer atenção para pequenos detalhes como aqueles. Pegar a água com as mãos parecia muito lento, então ela baixou a boca diretamente na água para saciar sua sede como os animais faziam. Ela nunca quis deixar esta rocha. Ela queria construir uma casa e morar aqui. Sinon bebeu e bebeu da piscina vivificante, nem mesmo percebendo que sua barra de TP já estava cheia novamente. Cacete! Que capítulo, hein? Que capítulo, hein? Cacetada, mano. Puta merda, velho. Eu acho que se pá até agora, de início de volume, esse foi o melhor início de volume de Sword Art Online até aqui, velho. Caralho. Eu estou incrédulo, mano. Incrédulo. Puta vida, velho. Vou até arrumar um jeito de uma imagem aqui pra ilustrar melhor aqui. Rapidinho. Cacete, foi muito melhor do que eu imaginava. Nossa, mas foi muito melhor. Cara, e é o primeiro capítulo, velho. Que volume, hein? Que volume, mano. Aqui. Aqui tem a... tem a imagem do dinossauro e dos homens pássaro. Aqui. Vou usar ela como... pra ilustrar aqui. Cacetada, velho. Aqui. Deixa eu voltar. Pô, facilmente esse é o melhor começo de volume de sol até agora. Voltou? A tela? Não, não voltou. Cadê a tela, velho? Mostra. Aqui. Agora apareceu. Pô, tá bugado. Aqui aparece. Não, tá bugado do mesmo jeito. Arrumar um jeito aqui de mostrar. Cara, esse aqui, esse momento aqui foi muito grande. Foi muito grande. E tipo, foi um escalonamento dessa problemática da água. Que, meu Deus, só melhorou, velho. Puta vida, velho. Eu gostei muito desse momento. Tipo, épico demais, mano. Tem uma ilustração colorida desse momento. Então, aqui, ó. É essa. Que tá mostrando. Pô, inacreditável, velho. Melhor começo de sala até agora. É o melhor começo. Acho que de tudo que eu li, até agora, é o melhor começo de volume. Tipo, não é cansativo, é linear, é rápido, é tranquilo, é foda, é... porra, é um momento inacreditável. Eu tô arrepiado de verdade com isso. Cacetada, mano. Como que eles acertaram nisso, mano? Cacete, velho. Achei ideal, achei perfeito. Ideal. Caramba, eu me apaixonei por esse momento da Sinon, cara. Primeira mitada de Onita Ring é a da Sinon. Que eu não considero muito as coisas do volume 21 uma mitada, não. Tá ligado? Eu acho que a primeira mitada mesmo de Onita Ring até agora foi da Sinon. Inacreditável, eu amei esse começo, cara. Amei mesmo, nossa, de verdade. Que começo de volume. Caramba, eu tô hypado pra tudo que vai vir a partir daqui, cara. Que coisa deliciosa esse volume, hein? Meu Deus. E é isso, galera. Essa foi a minha primeira leitura de Unita Ring. Essa foi a minha primeira leitura do volume 23 de Unita Ring. Caso você não tenha acompanhado as leituras dos outros volumes, eu vou deixar a playlist nos cards aqui, pra você clicar, se você estiver vendo isso depois. E tem no canal aí a playlist de Unita Ring. Lá você vai poder acompanhar todas as lives que eu tô fazendo até aqui, beleza? E eu queria lembrar uma coisa. Temos aqui uma meta que vocês estão vendo aqui em cima, né? Que é de 10 membros. E praticamente é o seguinte. Cada membro aqui do canal tem direito a pedir um volume de qualquer novel pra eu ler aqui, beleza? Então, caso você queira apoiar as leituras de novel aqui no canal, então só virar membro, que aí você vai estar me ajudando pra cacete, beleza? E outra coisa, eu estarei continuando em live lá no meu canal da Twitch, beleza? Vou deixar o link aí na descrição e nos comentários. Que lá eu vou continuar fazendo live. E hoje eu vou fazer live vendo Bungo Stray Dogs,
e lendo Progressive pra terminar, beleza? E talvez uma outra coisinha muito legal aconteça em live também. Então, caso você não seja inscrito lá na Twitch, se inscreva na Twitch pra não perder essas minhas lives, beleza? São muito divertidas, o chat lá é maravilhoso, beleza? Então é isso. Então você que tá vendo no YouTube, vai no meu canal da Twitch, se inscreve lá e se prepara, porque daqui a pouco eu vou entrar ao vivo. Eu acho que eu botei o link errado, porque eu botei dois pontos. É um ponto só, gente. Agora eu acho que foi. Agora eu acho que tá indo. Deixa eu testar aqui. Tá indo. Agora foi. Enfim, se inscrevam lá no meu canal da Twitch. E nos vemos na próxima leitura de volume aqui, beleza? Da hora que o próximo capítulo é sequência direta do volume passado. Hype demais. É isso, galera. Não perdemos o próximo capítulo. Beijão. Nos vemos.